Bom dia, moçada! Chegamos! Chegamos para mais um Diário de um Casal Torcedor. Bom dia, Cantini! Bom dia, Ruth Martins, futebol. Tudo bem com você? Tudo excelente? Como passou a noite? Bem, muito bem. Tá feliz? Esperançoso mais uma vez. Trouxa que sou, esperançoso estou. Pois é, galera. Bora bater papo, falar sobre, né, essa novidade, vamos dizer assim. A gente, semana passada, falava aqui sobre os problemas de Filipão, ou os problemas que o Filipão, na verdade, causou, né? Muito em função da forma com que ele escolheu jogar, muito em função da forma com as peças que ele escolheu usar, a forma com que ele resolveu reagir à cobrança do dos torcedores, que foi lamentável. Mas Eu não acreditava na demissão do Filipão, eu não assim acreditava. como eu disse na live passada, né? Assim, Também não a não acreditava. ser que, tipo assim, perca feio, não classifique e tal. Perdeu feio para mim. Achei, não. Né? Classificou na Bacia das Almas, mas para mim foi uma derrota feia pro América. Não achei, gente. Sendo bem Eu sincera, achei. vou passar um paninho aqui, porque eu já achava que o jogo seria difícil. Eu só esperava um desempenho melhor. Na verdade, Mas não o. achei que foi uma derrota É. feia. Nossa, que É. vergonha. Não, pelo contrário. Inclusive, escutei alguns comentários de pessoas assim, né, da imprensa mineira falando porque o América que mereceu passar. Não, O próprio gente. Hulk falou isso, né? Não mereceu. Se tivesse merecido, ele teria feito um gol. Ele não fez. Entendeu? Se a gente pega dois jogos. Vamos entrar daqui a pouco nesse assunto. Vou dar um oi para todo mundo primeiro, É, mas esse negócio de merecimento é muito só para. complicado, né? É porque pensa comigo, se dos dois jogos, em um, o Atlético fez 10, o América fez 10 minutos bons e usou 10 minutos, não, né? Na verdade, foi 5, que foi o finalzinho ali do primeiro tempo. O América fez 5 minutos bons e o restante do jogo todo foi dominado pelo Atlético. No outro, o Atlético fez 10, quase 15 bons. E o restante foi dominado pelo América, então já tem um gapzinho de tempo aí de Sim, melhor. sim. Enfim, gente. Mas não foi o que eu esperava. Eu esperava uma partida ou uma apresentação, no mínimo, da forma que foi o jogo anterior. Sim. Então, bora dar um oi para todo E não mundo? foi, né? E não foi, a gente Né? viu que não foi. Foi muito sufoco, foi Olha, difícil. agora uma coisa a gente E tem por que. escolha do treinador. Sim, agora uma coisa a Escolha gente do precisa treinador. tirar o chapéu, porque o Atlético dessa vez não perdeu o time. Porque se fosse para mandar embora, tinha que ser naquele momento. A data FIFA. Não, eu acho que foi no time certo. Entendi. Acho que perdeu o time, mas não nesse entre em relação a essa última É, apresentação. mas Em aqui, relação. a última oportunidade que o Atlético tinha para trocar de treinador era exatamente nesse momento. Ah, isso eu concordo. Bom, bora dar um oi para todo Vamos mundo. lá, vamos passar no Bom chat mais dia, democrático do Barrão. Brasil. Fala, Barrão, Barrão! chegamos na hora. Não, mais do que na hora, né? Eficiência é o nosso nome, meu filho. É? Não é não? Não sei. Bom dia, o Barrão tá dando um bom dia pra gente. Ele deixou um recadinho aqui, gente, que eu vou aproveitar, óbvio. Bom dia, massa. Deixem um like, compartilhem a live nos grupos de WhatsApp e Facebook e se inscrevam no canal, se ainda não são inscritos. E acionem os sininhos para não perderem nada. Isso É aí. isso, galera. Compartilhem essa live nos grupos que vocês têm aí, que vocês participam. Grupo de WhatsApp e também no grupo de Facebook, no Stories, no Instagram. Compartilhe, chama a galera para trocar ideia conosco. É, fiquem ligados aí, porque é bem provável que façamos mais lives durante a A gente semana, está né? tentando. É, a gente está tentando, mas A é gente está tipo assim, mas tentando. é uma coisa que tá na nossa pauta, né? Fazer Está na nossa pauta pelo ter um menos mais uma live, 2024 pelo diferente. menos mais uma live do casal no meio de semana, talvez algumas lives de entrevista, né? Também Vou voltar. vai. Não precisa de me cobrar no ao vivo. Eu já entendi. Ô louco, bicho, quem Vou sabe faz ao vivo. voltar. Vou voltar, gente. Eu estou me animando de novo. E, enfim, a gente vai bem batidinho dá. Isso aí. Bom dia, Duque Apete, seja Fala, bem-vindo. Eduardo, grande abraço. Tá dando bom dia para todo mundo e ele vai voltar daqui a pouco. Isso aí.
Ah, Barrão tá dando bom dia para ele. Bom dia, Ari, seja Fala, Ari, grande bem-vindo. abraço, obrigado pela participação mais uma vez. Ari, que é um cara sensacional, grande Verdade, apoiador desse canal, viu, galera? verdade, tá sempre com a gente aqui também. Sempre nos ajudando. O Ari sempre Cara. tira um tempinho lá para assistir a gente, isso é bacana demais. Fenomenal. Bom dia, Suzana Silva, seja Fala, bem-vinda. Suzana, seja bem-vinda. Alex Pimenta, bom Alex Pimenta também dia. está sempre com a gente aí. Geraldo César. Fala, Nós ainda Geraldo. estamos no bom dia, Geraldo. É, já está quase boa É. Não, mas hoje a gente está, ó. tarde. É, hoje a gente tá bom. Seja Tá no bem-vindo. horário. E um abraço para a turma lá de Alcobaça, na Bahia. Trembão, Estou com um sou. pouquinho de inveja. Tô, queria Sempre. estar lá. Imagina eu, gente, fazendo live com no fundo ali aquele O marzinho. oceano Ai, meu maravilhoso. Deus do céu. Aquele cheirinho de mar, De sabe? sal. Ah, Na maresia. adoro. Bom Adoro. Eu demais. não sei, gente, por que que eu não nasci na praia? Mas Foi tudo bem. um pequeno erro estratégico, É, foi. né? Bom dia, Guilherme Fala, Galáctico. Seja Guilherme. Grande bem-vindo. Muito abraço. tempo, você está sumido aqui, Verdade, hein, Guilherme? não suma. Por favor. Bom dia, Mino. E a Mino que está aí na área com a gente sempre também está dizendo: bom dia, amanhã vai lançar aquela camisa linda do Galo. Diferentemente do que eu vi, né? Algumas pessoas acharam a camisa. Não gostaram muito da camisa, porque para alguns é o simples, é o básico. Mas a camisa do Galo, gente. Bom, eu só tenho a Achar dizer, feia, eu eu não só vou tenho a achar. dizer o seguinte, eu não Podia acho feio, eu acho ela linda. ser melhor? Podia, Mas mas. poderia ter trabalhado um pouquinho É, mais, não, mas tá bom. sabe? Tá É tipo bom. um bolo de confeitaria, né? O cara pode ter feito uma massa sensacional, tudo maravilhoso, mas é um aniversário de criança. Se ele fizer o bolo com o chantilly, que é uma coisa que eu amo de paixão, só lisinho, branquinho em volta, ninguém vai valorizar. Há que se pensar um Um pouquinho outro nisso. detalhinho a Há que mais, se né? pensar. Podia ter um trenzinho, um negocinho a mais, mas tudo bem, gente, a camisa é linda. É, isso eu concordo plenamente. A camisa é linda mesmo. É a camisa do Galo, né? Então. É, a camisa do Galo, sempre. Ah, o Yami tá falando assim que hoje não vai rolar nenhum vacilo da sua parte. Todo domingo você tá soltando uma. E É, a cuidado que ouvida tá por tá aí, hein? sempre de olho. Bom dia, Beijo, Lucantini, Lu. cunhadinha. Aproveitar, já colocar o telefone da Lu na tela, como vocês sabem, a gente já faz isso Sempre. todas as lives. Deixar o telefone da Lu aí, gente. Lu, que é pau pra toda obra. A mulher, ela é crocheteira. Ela faz as esculturas de gesso pintadas à mão, personalizada para você. Ela faz unha de gel, unha de acrílico. A mulher é foda. Estamos devendo uma escultura. Estou, verdade, estou. Estou, tenho que conversar com o Lu sobre isso. Me cobre, por favor. Também estou sentindo Cobrarei. falta. Vamos deixar o telefone da Lu aí. Quem quiser entrar em contato, às vezes você está, né, assim. Aliás, tem uma boa dica. A gente está. Tudo bem que está um pouco antecipado, né? Estamos em março, mas maio, mês das mães, está chegando. É De repente, você verdade. quer dar um presente personalizado para sua mãe, e a Lu é uma pessoa que pode te ajudar Sua mãe muito às vezes tem um nisso. altarzinho aí, gosta, né, de ter uma imagem de uma santinha, Exatamente. alguma coisa assim, ó. E tem para todo mundo. Exatamente. Então tá aí, ateliê da Lu. O telefone é o 983783816. Lembrando que ela está aqui em BH, então o DDD é 31. Vou E deixar manda rodando para aí um todo o tempinho. Brasil, tá? Exatamente. Ah, opa! Coloquei no lugar errado. Isso aí. Ah, deixa eu ver quem mais chegou aqui. O Alex Pimenta eu já citei. O Guilherme está falando aqui. Olá, casal RC, Rudinha e Cantinão da Show de Massa. bola. Seja bem-vindo, Marcos Alencar. Fala, Marcos. Grande abraço. Obrigado pela Marcos estava participação. cedo hoje. É, Marcos hoje está na área cedo aí com a gente. Na área, se derrubar é pênalti. Verdade. O Guilherme está falando aqui, ó, o professor Miguelito vai fazer um bom trabalho, viu, casal? Eu acredito. Eu também tenho esperanças. Aqui a gente está no eu acredito, tu Sempre. acreditas, nós acreditamos, vós acreditais, eles acreditam e eles. Acabei, né? É, acabou. Acabei. É só. Acabei. Eu só queria dizer que todo mundo está acreditando. Terceira pessoa do plural aí É, já todo mundo foi. está acreditando. Eu ontem vi um vídeo do Josa falando sobre Quem ele. não viu, depois procura Josa Valias aí no. Josa Novales. Novales, é, Valias. Porque tinha um Josa amigo meu Conceito. que. É. É porque assim, eu vi um vídeo do Josa ontem de manhã. Na verdade, eu vi um vídeo que ele fez há 2 anos, Falando muito bem. falando
Tudo bem que achava que era um cara que poderia ser um novo Vojvoda. Ele até fala Vojvoda de um modo que deve ser o certo, né? A gente fala Vojvoda. Vai saber, né? É, e aí ele explicando sobre o argentino Júnior do Milito, e ele falou muito bem uma coisa que ele falou, isso na live que ele fez 2 anos atrás, tá, gente? Porque ontem à noite ele lançou um outro vídeo, live não, vídeo. Ele lançou um outro vídeo falando agora para a torcida, né, para a torcida atleticana, falando sobre o Milito, mas lá atrás, 2 anos atrás, ele falava sobre o argentino Júnior e ele falava uma coisa que me deixou extremamente animada, que era o fato de o argentino Júnior do Milito jogar, fazer um jogo propositivo de manter a posse de bola, mas não a posse de bola que tem um coleguinha nosso que costuma falar que é posse de bola estéril, mas de fazer um jogo propositivo independente do tamanho do time que estava enfrentando. E é o que a gente espera do Atlético, né? Uhum. Historicamente, é o que a gente espera do Atlético, porque é um time que é difícil de você ver um Atlético do tamanho do clube, às vezes jogar assim, aquele jogo de vou tentar manter o resultado, como se não tivesse recurso para fazer mais, para chegar, fazer um 2-0 e, de repente, no segundo tempo, voltar e fazer mais 3. A gente teve um futebol burocrático demais com o Filipão, né? Demais. Que não explorava as características individuais dos nossos jogadores. Pelo contrário, dependia das características, da qualidade delas, individual. E isso era muito complicado, porque exatamente. Deixava a gente muito frustrado. E aí é uma coisa que ele falou, além disso, que também me deixou bem animada, repito, o que ele falou lá 2 anos, né? Não estou falando de ontem, porque muita gente pode falar assim, ah, o cara fez vídeo para falar do cara, porque é para o hype da torcida do Atlético. Não, ele fez lá atrás, uhum. 2 anos atrás. Sim. E aí ele falou sobre uma coisa que eu achei interessantíssima também, que é sobre a defesa. Que o Milito tinha uma defesa muito sólida, uhum. muito consolidada, e que naquela ocasião ele só não ia mais longe porque na frente ele não tinha tanta qualidade. No Atlético é diferente. Né? O que é diferente no Atlético. Exatamente. E isso me deixou extremamente esperançosa. Deixa eu só... Já vou continuar lendo o comentário de todos, mas nós recebemos um superchat. Isso aí, querido aqui. Amigo Reinaldo, que está na área bom com a dia. Gente aí. Bom dia, casal, eu acredito no Vida Libertadores. O Rei cara, tá super acreditando. É. Desafio mas, grande. Mas, cara, eu acho que o Atlético muda de patamar para a chegada desse treinador. É lógico que é cedo para a gente poder falar, mas pelas informações, né, e do estilo de jogo, modelo de jogo, nos traz mais esperança, né? Porque nós vimos o Atlético vencedor em 2021, principalmente, com um jogo assim, né? Um time que foi montado ali no comecinho por São Paulo, né? E depois, no comecinho não, né? No ano anterior? No ano anterior ali, né? Então, assim, e veio com um pouco dessa bagagem, né? A minha preocupação, então... e é uma preocupação válida, se a gente pensar em 2021, quando o Cuca pediu 10 jogos para a torcida, porque teve aquela estreia na Libertadores, que foi muito ruim. Muito ruim, assim. Foi um empate, mas contra um time muito com qualidade muito inferior, né? Qualidade técnica muito inferior. E aí, ele foi muito criticado. Enfim, gente, aquele início ali que pôs em xeque toda a qualidade do elenco, o próprio Cuca e tudo mais. E ele pediu 10 jogos e depois a gente viu no que deu, né? Mas me preocupa um pouquinho, uhum. porque se ele chega agora e as pelo menos as notícias, né, dão conta de que a negociação está fechada e de que ele chega no meio da semana para parece que ele chega conhecer. Em Belo Horizonte hoje. Eu não vi o dia exato, mas que para conhecer as dependências, não sei o que, para assinar. Uhum. Me preocupa porque a minha preocupação é esse início ele não conseguir já fazer uma mudança ou dar uma cara ou pelo menos um início, né? Eu acho até que vai dar, eu acho que até no início vai dar uma cara, sabe? Tipo assim, só que para adaptação e para a coisa acontecer, pode ser que demore, é isso que você está falando. Me preocupa que ele não consiga dar uma cara para esse time já logo de início, sendo que o mês de abril é um mês extremamente importante, porque o mês de abril, gente, a gente tem 2 jogos contra o Cruzeiro, os 2 jogos da final, que para mim é muito mais importante que o treinador tenha sucesso
implantando o seu modelo de jogo, a sua filosofia e fazendo o time funcionar do que vencer o Campeonato Mineiro. Mas a gente sabe que isso pode influenciar, sim, no tanto que ele vai ter de cobrança vencer, e pressão. Óbvio, né? Tem os três jogos da primeira fase da Libertadores. Três jogos. E ainda tem a estreia no Brasileiro, já contando um clássico, né, contra o Cruzeiro também, que é na terceira rodada. Então, minha preocupação é se ele vai conseguir já dar esse upzinho, assim, tipo, pá, vamos fazer esse time logo de cara. E é o que eu tô torcendo. Tô torcendo para que ele consiga fazer isso logo de cara, porque se ele conseguir, cara, olha, eu concordo muito com o Rei. Sim. Eu acredito no Bida Libertadores. Eu acho até que nós vamos conseguir perceber já no primeiro jogo que ele já tiver como treinador mesmo, né? Acredito também. A diferença. Acredito muito. É claro que, porque vai mudar o modelo de jogo, obviamente, né? Tipo assim, é uma outra cultura que a gente vai precisar, algumas pessoas vão precisar mudar, de achar que três zagueiros é time defensivo, né? Não é, né? Ele tem o estilo 3-4-2-1, né, de jogo, é o que ele implantou no time argentino lá, que ele foi muito bem, como é que é o nome dele? O Argentino Júnior. Então, assim, eu acho que isso a gente vai ver de cara, né? Mas o sucesso do trabalho, eu acho que vai vir com um pouco mais de tempo. Tempo que nós não temos, né? Mais uma vez nós não temos. Apesar de que uma semana de pré-temporada para ele aí, né? Que eu acredito que segunda-feira, amanhã, ele já deva começar a mexer, né? Ele chegando hoje, obviamente, né? Com tudo que a imprensa está... Sim, se tudo acontecer da forma que a gente acha que vai, né? Que vai. Acredito que amanhã já esteja no seu treinamento para poder começar e já pegar o time ali que já tem uma semana que está tendo um trabalho, menos uma semana, porque teve alguns dias de folga, né? Tem do uma Lucas semana Gonçalves, que está desopilando o fígado, fígado. Desfelipãozando, né? Então, assim, acredito que já vai ter uma cara diferente por ser o Lucas Gonçalves. Acredito também. E com a chegada do Milito, eu acredito que ainda já vai dar mais ainda uma mudança. Só que, né, eu concordo com você, não é da noite para o dia. Eu espero que seja, do fundo do coração. Do fundo do coração. Né, que o primeiro jogo contra o Cruzeiro, o Atlético entre mordendo e arrebente, né? Mas é claro que se não acontecer, a gente vai estar entendendo que é o início de trabalho. Exato. Né? Deixa eu aproveitar aqui, gente. Já coloquei, vamos fazer uma substituição, uma dengue. Informa, substituição aqui nos nossos patrocinadores. Nossa, não tão chique. Não. Vou colocar aqui, eu fazendo bobagem. Vou colocar aqui o Floresta Estética Automotiva, que, como vocês que já nos acompanham sabem, é do Rei, que está fazendo esse agrado para a gente. É uma novidade para vocês aí, ó, que a Floresta Estética Automotiva, que é na rua Pouso Alegre, ali, número 472, pertinho do centro, viu, gente? Então dá para você deixar o carro lá, ir no centro resolver algumas coisas, não pagar estacionamento no centro e pagar para poder lavar seu carro e deixar ele daqui naipão, né? Como diria alguns aí. E o que acontece? O Rei está montando uma loja de produtos automotivos lá, né? Tipo assim, de estética automotiva. Então você também vai poder comprar algumas coisas para você usar no dia a dia do seu carro, o que é muito interessante, né? Em breve, mais informações para vocês. Então tá aí, vou deixar rodando o telefone dele também um pouquinho. Legal. Floresta Estética Automotiva, lá na rua Pouso Alegre 472, DDD do Rei é o 31, telefone 998-429526. Mais uma vez. Entre em contato com ele, já agenda aí. Mais uma vez. Aquele grau. Chame ele aí agora no WhatsApp, fala que você viu aqui no canal da Ruth Martins, que ele vai te dar um desconto. Isso aí. Né? Show de bola. Sucesso. Ah, deixa eu ver onde que eu parei. O Barão tá falando aqui que a gente foi pontual. Fomos. Mas acho que eu já falei sobre isso. Márcio Guimarães chegou aí na área também. Bom dia. Abraço, Márcio. Obrigado pela participação. Seja bem-vindo. Deixa eu só conferir se eu não esqueci ninguém aqui para cima. Não esqueci. É isso aí. Agora bom dia, João Metal. Fala, João. Seja grande abraço. Diretamente de Moeda para o Mundo. Bom dia, casal mais top, amigos. Gamilito. Vai ser o mito no galo, tô confiante. Show de bola. Ah, ele já falou aqui que o like dele foi o 13. Galera, boa. Deixa o like, tá? Deixa o like, verdade. Por favor. Bom dia, Rafaela Baroni. Fala, seja bem-vinda. Grande abraço, obrigado pela participação também. Rafaela Baroni tem nome de setorista do galo.
tem? Tem. Vou chamar agora a Rafaela Baroni. Rafaela Baroni, aí ela fala com vocês. Não sei, blá, blá, blá. Rafaela Baroni. Não, porque tem muito tem, cara de setorista. Tem muito cara de setorista. Direto da Cidade do Galo, Rafaela Baroni. Exatamente. Setorista da Itatiaia? É. Da Cidade do Galo, Rafaela Baroni. Boa. Fred Seja Ramos. Seja bem-vindo, Fred Ramos. Grande abraço, Fred. Obrigado pela participação. Cheguei chegando. Mando um salve para Pedro Leopoldo, Minas Gerais. Cidade do ex-jogador. Do Galo. Do ex-jogador do Galo Campos. Tu tem. Bacana, um abraço para Pedro Leopoldo. Eu tenho um amigo lá, Pedro Leopoldo. Abraço para você também. Abraço para todo mundo de Pedro Leopoldo. Show de bola. Geraldo César falou aqui, ó... que é pra gente fazer a live lá. Nossa, lá, sonho, gente, pra quem chegou meu, agora, é lá em Alcobaça. Lá em Alcobaça, na Bahia. Já pensou? Diretamente de Alcobaça. A minha pele, eu tenho certeza que vai ficar diferente. Vai. Sabe, assim, visual vai ficar melhor, vai ficar tudo melhor. Nossa, vamos. Minha também, eu um camarão. Verdade. O Barrão tá falando que é o Milito no Galo. Vamos que vamos. Espero que seja boa essa contratação. A contratação, Barrão, eu acho que é muito boa, sabe? Pela expectativa que gera, né? Se vai dar certo... A mudança, se vai dar certo ou não, né? A gente só vai saber porque todo treinador é uma aposta. Todo treinador é uma aposta. Um exemplo maior disso é que quando o treinador do Palmeiras, né? Abel. O Abel chegou aqui... era uma aposta muito grande do Palmeiras. Total. E deu muito certo, né? Total. E tá precisando ir embora já. Bom dia, Eduardo Eustáquio. Fala, Eduardo. Grande abraço. Seja bem-vindo. Obrigado pela participação aí também. Guilherme falou assim, eu penso assim, que o América aprendeu a jogar com Galo, e não é de hoje não, viu? Se o América naquele último jogo, se tivesse colocado mais o pé na forma, eles teriam classificado. Mas aí eles não colocaram. Não colocaram também em função do que o Atlético fez. Também. A gente precisa levar em consideração as duas coisas. Eu tô falando aqui que faltou a cereja do bolo na camisa. Faltou a cereja do bolo. Verdade. Exatamente, Lu. Verdade. O Barrão tá dando boas-vindas ao Eustáquio. Ao Eduardo Eustáquio. Isso aí. Então, Eduardo Eustáquio é novo. Seja bem-vindo. Fique conosco, viu, Eduardo? Isso aí. A gente é legal. A gente fala bobagem, mas é legal. E falamos um monte de bobagem, mas a gente é legal. Verdade. Nando Júnior está na área aí também com a gente. Seja bem-vindo. Bom dia, casal. Creio que o novo treinador vai sim dar certo, mas também espero que nós, torcedores, tenhamos paciência com o novo treinador. Abraços, casal e amigos do chat. Exatamente. Exatamente, Nando. É uma via de mão dupla. Sim. Não adianta a gente não ter paciência para esperar, às vezes, um trabalho que é de médio e longo prazo, né? Porque a gente é imediatista, principalmente no futebol, né? Mas a gente precisa de ter essa paciência, sim, tá? Gente, e acredito muito também que dará certo. A gente precisa ter a paciência, e não só a paciência. A gente também precisa entender processos. Porque, às vezes, a gente não tem paciência e não entende os processos. Às vezes, a gente sabe que precisa daquele tempinho, mas não tem paciência, mas ainda fala assim, não, mas pera lá. Algumas coisas têm que acontecer. Mas, assim, gente, processo dentro de um clube é tudo. Aliás, os clubes que estão se dando bem passaram por processos, exatamente, né? A gente vai falar de Flamengo e de... Palmeiras e mesmo também. Assim, Flamengo teve os problemas que exatamente esses aí com o treinador, né? Mas falando de Flamengo e Palmeiras. Sim. O Fred Ramos está perguntando que o dia que eu vou lançar a camisa é amanhã. Muito bem. Amanhã que é aniversário do Galo, né? 116 anos de história aí. Pois é, cara. E hoje... Não é a nossa outra sede? E hoje é hoje, né? Ah, é a vigília hoje. Vai ter a vigília esse ano, agora que tem a... Vai. Nós vamos para a vigília? Amanhã é dia de luta. O que aconteceu com você? Você envelheceu? Envelheci. Poxa, todos os anos a gente vai na vigília? Ah, ano passado a gente estava na vigília? E era dia de luta e dia de glória também. O que está acontecendo? O que está acontecendo? Vai saber, né? Você sabe que eu não saquei que hoje era 24, né? Não, eu estou te falando agora. Prazer, eu dei uma viajada. Dia 24 de março. Eu dei uma viajada no dia aqui. Não, vamos pra sede. Bora. Clica aí, seja feliz. O Alex Pimenta tá falando aqui que hoje em dia a camisa tá saindo mais barato que o ingresso. O Alex, até um negócio que muita gente tá falando aí, por exemplo, pro clássico da final do Campeonato Mineiro, é claro que
é ingresso para quem é galo na veia, né? Mas quando a gente quer comprar uma camisa, alguma coisa, a gente pede emprestado. Vamos pedir emprestado aí também para quem tiver, né, condição de ir. Tem ingresso a partir de R$40,20. Então vale a pena, hein? Não está caro. Eu acho que o Atlético dessa vez, assim, manteve ali o... bom senso? O bom senso. Manteve, não. Né? Buscou o bom senso. Não tem bom senso no estacionamento, né? Esse aí faltou todo o bom senso. Aí, Alex Pimenta, hoje em dia está saindo mais barato o ingresso para estacionamento. É, exatamente. Né? Olha quem chegou aí, olha. Júnior Tunay está na área aí com a gente também. Júnior Tunay, que a gente... Seja bem-vindo. Boníssima. A raça é alvinegra, o sangue é preto e branco. É super força, viva Atlético Mineiro. Olha, isso aí. Tá. Poeteiro. Poeteiro demais. Ah, deixa eu queridíssima ver aqui. Queridíssima e sumida Dona Lourdes. Conta pra gente, tá tudo bem aí? Né? Quanto tempo? Que saudade. Verdade, um beijo, viu? Um beijo pra você. Conta pra gente como é que tá a como vida. É que estão as coisas aí. Seja bem-vindo, Pedro Luiz. Fala, Pedro. Bom dia, casal maravilhoso. Eu e mamãe estamos assistindo o seu programa, que está ótimo. Mande um beijão na Dona Maria das Graças. Ela gosta muito de vocês e eu também. Gostei do novo técnico do Galo. Um beijo. Beijo, Dona Maria das Dona Graças. Dona Maria das Graças. E também gostei muito também gostando do treinador. Do nome. Pelo menos estamos esperançosos. Exato. Ai, bom dia, Erivelton. Fala, seja bem-vindo. Grande abraço. Também está sumindo desse verdade canal, hein? Não suma. Seja bem-vindo de volta. Ah, deixa eu ver o que mais. Junior Tunay está falando aqui, ó, que Reinaldo era craque com os pés quando fazia o gol e com as mãos quando comemorava. É verdade. Verdade. Bom dia, Rafael Andrei, seja fala, bem-vindo. Fala, Rafael, grande abraço, bom dia. Vamos ver se esse técnico fica mais de 8 meses no Galo. Não está ficando com nenhum técnico há mais de 8 meses. Pois é, cara. Mas aqui... mas isso vai passar também pelo nosso entendimento de como que esse treinador, do tempo que esse treinador vai precisar para se adaptar, viu, Rafael? Nós, torcedores, precisamos... Mais uma vez, ter um pouco mais de paciência. Exatamente. É ruim ter que esperar? Sim. É. Não discordo de você, a gente fica puto pra caralho. Só que assim, não tem jeito, é processo. Precisa de dar tempo. Uma coisa que eu posso dizer, assim, aí, nem não, vocês sabem que eu não sou passapano, nem nada, não sou, como alguns gostam de dizer, amansada. Mas uma coisa é certa, pelo menos a diretoria tem tentado ficar com os treinadores. Uhum. E não está conseguindo. Isso vem desde Sampaoli, gente. Exatamente. A gente for fazer uma análise, Sampaoli chegou, não ficou porque ele quis sair no final do ano, porque o projeto era para ele ficar mais um ano, o contrato dele vencia em 2023, final de 2023, e a possibilidade dele ter sido campeão com o time do Atlético era muito grande. Depois veio o Cuca. Cuca precisou de um tempo para se adaptar, conseguiu se adaptar, muito em função também da ideia de que os jogadores, na verdade, muito em função de que os jogadores compraram a ideia dele. Uhum. E aí, ele foi campeão de quase tudo. Só que no final do ano, ele pediu para sair. A diretoria não queria que o Cuca saísse. Exato. Aí depois foi uma sucessão de erros que, na verdade, eu entendo como uma avalanche, sabe? É uma coisa que vai acontecendo. Sim. Em função da outra. Aí trouxe o Turco, não esperou o tempo que era necessário para ficar com o cara, que talvez daria muito certo. Muito por impaciência da torcida muito também, muito por tá? impaciência da torcida e ele também. Tinha mais muito de 60, por... E ele tinha mais de 60% de aproveitamento. Ele tinha 69%, foi pois o melhor é. Aproveitamento dos últimos treinadores. Pois é, então é uma coisa para quer gente dizer, pensar exceto também. O Cuca, né? É. Exceto o Cuca. Mas dos estrangeiros, os últimos 4 anos dos estrangeiros, uhum. O melhor aproveitamento foi o do Turco. E aí, teve esse erro, né? Daquele momento ali dele ser eliminado, e aí a diretoria não conseguir segurar. Sim. Ou melhor, a diretoria optar por ouvir, dar mais ouvido ao treinador, ao torcedor, e aí dispensou o cara. Veio o Cuca, não conseguiu fazer nada. Uhum. Nada, pelo contrário, o aproveitamento do Cuca em 2022, gente, foi tenebroso, foi pior do que o do Filipão, inclusive. Aí depois vem o quê? Veio o Cudê, que a diretoria também achava que estava acertando, mas o cara, infelizmente, ele... É, o cara, é aquela coisa, né? É o estilo, uhum. É o estilo, não tem jeito, o cara é loucão também. E aí vem o Filipão... Que a gente viu, né, que não era a melhor opção para o elenco. Eu acho que não, quando eu falo para o elenco,
Porque, por exemplo, você vai ter elencos em que o modelo de jogo do Filipão, o próprio Atlético Paranaense, o modelo de jogo do Filipão se encaixa perfeitamente. Não era o caso, não é o caso deste elenco do Atlético. Não. Entendeu? É, enfim, então por que eu estou falando assim, que eu estou só justificando que eu não sou amansada, mas eu estou defendendo nesse momento? Eu acho que a diretoria tentou acertar e tentou manter os treinadores. Sim. Vamos ver se a gente vai conseguir ter paciência para esperar, até porque vai haver uma ruptura de trabalho muito forte, muito grande, de modelos muito diferentes. Verdade. Então, estou muito esperançosa, mas vai passar por isso. Bom dia, Flávio de Deus, professor Flávio! Está perguntando se a gente tem um raio-x desse novo técnico, títulos, história? Não. Ainda não, né? Assim, a gente tem muito, por alto, muito por alto, né? Assim, os times que passou, essas coisas, mas ainda não. A gente entende como uma aposta promissora. É. Eu, pelo menos, entendo dessa forma. É, a Ruth citou aqui no início da live o Josa Novales, né? Que faz um raio-x muito interessante para quem depois quiser dar uma olhada. É, a gente coloca aí no, mais no final da live o link, né? O link. É, ele falou, eu citei aqui o vídeo de 2 anos atrás, tá, gente? Mas o de ontem ele fala sobre uma coisa que também é animadora, se de fato se concretizar tudo isso que ele está dizendo. É, no vídeo de ontem, ele falou sobre uma coisa interessante, que é a utilização dos jogadores que estão realmente entregando. Então, e aí ele cita, né, que jogadores como Cadu, Rubens, até o Izep ele citou no vídeo Izep. De ontem. É, porque eu acho que foi o Izep, eu não sei, o Izep foi o que saiu, né? Izep, ele citou o Izep. Então, assim, que também é legal, é promissor, né? E aí... Falou do Rômulo, zagueiro, né? De outras peças importantes também da zaga. E uma das coisas que ele trabalha muito são com jogadores jovens, né? É, foi o que eu entendi. É. Isso é bom, gente. Não conheço, tá, gente? Não acompanho. Eu não sou hipócrita de ficar aqui fingindo que sei das coisas, porque eu não sei. Mas, assim... O pouco que a gente sabe foi de buscar saber ontem e hoje, né? E aí eu achei interessante esse vídeo, o de 2 anos atrás, porque não tinha ninguém falando do cara aqui. É. Então eu gostei. Fiquei, achei interessante, que às vezes, quando o cara está sendo citado dentro da praça, aí começam a surgir uns vídeos e às vezes algumas pessoas nem sabem do que está falando e começam a falar só para ganhar like, para ganhar visualização e tal. Não acho que é o caso do José, tá? É um cara que inclusive, sigo ele, eu acho que é um cara muito bacana, assim. Igual falou, há 2 anos atrás ele estava falando. E ele fez um vídeo de 2 anos atrás falando, assim, não era para ninguém. É. Então, eu... Gostei. E o vídeo de ontem que ele postou é um vídeo muito interessante. Também. Que mostra assim, uma alegria muito grande ele ver o Milito no Atlético. Ele ficou super feliz. Ficou, né? Muito feliz. Então, né? O Guilherme falou aqui que o Miguelito vai chegar batendo no Cruzeiro e levantando a taça do Mineiro. Bora pra cima. Espero, velho, que ele chegue levantando a taça do Mineiro. É isso aí. A Suzana falou aqui, ó. Tempo ao tempo. Vai chegar, se ambientar e creio que se ficar à vontade, dará certo sim. Também acho, Suzana. É isso aí. Oh, e parte muito, né, por nós aqui termos essa... Parte da gente. É, esse entendimento, né? É, só para complementar, a Suzana segue falando aqui, ó, novos ares, fugindo do Galo, e só para exemplificar, na escalação do Brasil, foi boa lembrança do Brasil ontem. Cara, desconfiei demais e de repente deu liga. Suzana, nós falamos isso ontem aqui em casa. Aqui, nós vimos o jogo. Aliás, eu estava super curiosa para saber como que o time do Dorival iria se apresentar. Cara, eu gostei muito do que vi. Gostei muito do que vi. E o menino que fez o gol, né? O Andy, que tem estrela. Porque, assim, eu achei o time, a formação anterior, até melhor do que a que não fez o gol, até melhor do que depois, com aquela formação das mudanças. O menino está com a estrela. E tem que... É o que eu não entendo no Filipão. O Filipão, semana passada, pediu para perder a partida e quase entregou a paçoca porque pediu. Porque é a coisa do momento. É a coisa do cara que está fazendo no momento. Eu não consegui compreender a escalação inicial do Filipão semana passada. Não. Fazendo um paralelo com o Brasil de ontem, com o gol ter saído logo na sequência que o Henrique entrou, por exemplo, e tudo mais. Ô, gente, que alegria. Eu gostei muito de ver aquela partida. Fiquei assim, porque é um adversário... Um adversário que, inclusive, não tinha, não tava, não tinha perdia 10 jogos. 10 jogos. 10 jogos de vencimento. Exatamente. E, assim, é uma seleção inglesa promissora também. Particularmente, me deu muita esperança. Estou, inclusive, vou esconder seu coisa, que eu coloquei essa camisa hoje por causa disso. É. Coloquei a camisinha hoje aqui porque
Porque eu fiquei feliz. A gente ia, gente, eu ia até puxar esse assunto aqui em algum momento. Tem mais ou menos 10 anos que eu não chego ao ponto de torcer contra a seleção, não, tá? Tipo assim, não chego. Eu quase chego, mas não chego. E ontem, depois de quase 10 anos, foi uma seleção que, cara, foi uma alegria enorme você ver no segundo tempo ali Vinícius Júnior, Hendrick e Savinho no ataque do Atlético. Não, no ataque do Atlético, no ataque da seleção. Então, ó, quem dera, né? A esperança de renovação... A esperança é muito grande, cara. Ela agora aparece. Muito grande. Ela agora aparece. Muito grande. Gostei muito do que eu vi. Ainda tem uma outra peça ali, mesmo, né? Mesmo se não tivesse vencido, tá? Sim. Eu gostei da apresentação. Tanto que terminou o primeiro tempo, eu falei, cara, tô muito esperançosa também com essa seleção. Ainda mais que você tem 2 anos, A gente viu o modelo de jogo desde o início. Você vê mudança, né? E eu acho que isso vai acontecer com o Atlético. A gente vai ver uma mudança. Mesmo que não vença... Não. Teve, sim, alguns momentos de dificuldade na defesa? Teve. Normal, né? Normal. Teve. Mas você não viu barata boa. Mas, cara, é bem promissor, tá? Depois de muitos anos, eu acho que a seleção brasileira ela começa a voltar para o trilho. Eu espero. Eu tá? espero, né? A gente também não pode ficar empolgado com um jogo só, porque a gente que sabe é muito que... cedo. Porque, né, com o Diniz a gente empolgou no primeiro jogo, né? Ah... Mas não foi lá grandes coisas. Eu não também, empolguei tanto assim, apesar de eu gostar do Diniz. Mas eu não empolguei tanto assim, porque eu vi muitos nomes, mesmos nomes, assim, sim, sabe? Sim, sim. E seleção, a seleção precisa de renovação tem muitos anos, né? Muito tempo, né? Eu acho que... Alguns jogadores, eu acho que nem devia estar ali ontem também, não. Já começa por aí, sabe? Um ou outro, assim, que acho que é muito da safra antiga, que eu acho que já não precisava. Ah, eu discordo. Eu achei que foi... E é engraçado, né, gente? Você fica vendo que jogos de campeonato mineiro, igual o último jogo do Atlético, e aí você vê jogos do interior, enfim. Não. Cara, eu comecei a assistir o jogo e falei, velho, parece outro esporte. É né, outro né, esporte. É, porque, tipo assim, você vê pega muito uma, jogador de qualidade. Você pega, tipo assim, dois times, vamos falar assim, né? Dois elencos de qualidade. Acostumados a jogar na Europa. Futebol de alto nível. De alto nível, é outra coisa, cara, infelizmente. Gramado, tapetinho, negocinho assim. Foi bem legal, mas vamos lá, vamos continuar aqui. O Carlos... Seja bem-vindo, Felipe Galo! A informação é de que ele chegou já. Obrigado, Felipe. Obrigado, Felipe. Ah, pode falar. O Carlos Sushi Verde Mar, se eu não me engano, é amigo seu lá do alto, né? Estudou comigo, cara. Bacana demais. Bom dia, casal. Falta os jogadores, os torcedores, mimimi, não queimar o milito. Exato. É muito importante. É importante. Seja bem-vindo no chat, Pita Cassete. Tá sempre com a gente aí também. Vai pra cima deles, Galo. Boa. A Rafaela Baroni tá falando aqui que com o Filipão, ela estava muito desanimada. Agora ela acha que vai, que esse time... Cara, era um sentimento... Era um sentimento meio que geral. Meio né? que geral, sabe? Tava todo mundo muito desanimado. Né? Tomara que agora a gente mude isso aí, né? Com a chegada do Milito. O Fred Ramos está dizendo, os jogadores têm que fechar com as ideias do treinador. Se não, o treinador vai cair, eu concordo. Exato. Vai cair rápido. Oh, deixa eu abrir o jogador tem que comprar aqui. Ideia, gente. Deixa eu abrir um parênteses aqui, uma coisa que eu falei com você, e acho que você também não concordou, porque ultimamente você não concorda com nada que eu falo. Né? Eu concordo. Só com o que você concorda. Você concorda só com o que você concorda. Não estou aqui para concordar com você. Estou aqui para também ter a minha opinião. Eu vi alguns jogadores horas. Colocando mensagens nas suas redes sociais, agradecendo o Filipão, né? Aquela coisa toda e tal. Eu acho que eles também tinham que terem pedido desculpa para o Filipão. Porque com o Filipão, a mão na consciência? Porque o Filipão ter caído parte também muito... Do desempenho deles. Exatamente. Concordo. Sabe, então, além do pedido, tipo assim, do agradecimento, era um pedido de desculpa, tá? Porque vocês também, jogadores, e eu falo geral, não estou excluindo ninguém disso aqui, faltou um pouquinho de entrega, tá? Então, acho que vocês também têm culpa aí na demissão do Luiz Felipe Scolari. Eu concordo e vou só colocar um porém. Porque, assim, eu concordo que os jogadores precisam entregar mais. Uhum. A gente sabe que esses jogadores têm potencial para entregar mais. A parte que eu penso que o Filipão é o maior culpado do desempenho do time, não é nem dos resultados, né? É do desempenho do time, é que não adianta o jogador tentar
a jogar de uma forma que ele não está confortável. Sim. E eu acho que o Filipão, ele próprio queimou o próprio time. Nossa, eu falei tanto próprio, né? É, próprio, próprio, próprio. Ele queimou o próprio time. Por quê? Porque quando ele insiste em algumas ideias que não estão dando certo, quando ele insiste em algumas peças, sabendo que outras, no momento que entram, muda a história e a característica do jogo, a culpa é dele. Sim. Entendeu? E eu acho que isso também deixa o jogador de, tipo assim, porra, que saco. Uhum. O cara não, sabe fato. Que eu não consigo jogar desse jeito e tá me colocando para jogar desse jeito. Ele não vai falar isso na entrevista. Não vai. E ele vai mas querer ele jogar. Mas ele não vai render. É, e ele, vai ele vai querer jogar. Então, mas ele não vai render. Uhum. Então, eu só discordo assim. Eu acho que eles também têm, sim, uma parcela de culpas, mas não acho que eles... Eu acho que quem tem que pedir desculpas tá mais pro Filipão. Sim. Enfim. Bacana. O Lucas Felipe está na área aí. Lucas. Grande abraço. Falou assim, ó, Galo não cansa de errar. Dois argentinos já deram errado aqui e insiste em cometer os mesmos erros. Cara, eu discordo de você. Eu acho que nenhum dos dois que você está citando aí deu errado aqui. No sentido de fazer o time jogar. Ah, isso é verdade. Porque uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Cara, e não achei... Não foi erro do Atlético contra o São Paulo, porque o São Paulo mudou a mentalidade do Atlético. Cara, eu gostava demais. O São Paulo me fez muita raiva, mas eu gostava demais do jeito que o time jogava com ele. O time mesmo do Coudet, enquanto perdia, tomava taca sim, mesmo. Né? O time do Coudet, né? Era um time que estava melhorando. Tinha um desempenho interessante. Tinha um desempenho começou interessante. Começou o Campeonato Brasileiro com um desempenho interessante. E o Turco também, que é argentino, né? O Turco conseguiu, foi quem conseguiu foi manter. Foi o que mais conseguiu fazer esse time jogar nesse depois de 2021. Manter boa parcela do que foi 2021. Tanto que tinha 69% de aproveitamento, né? Então... Lembrando que ele saiu daqui em julho, né? É. Foi meio ano. E... Meia temporada. E com exceção do Turco, que o Atlético fritou ele, né? Que aí foi fritura de treinador. Né? Vamos ver tudo, eles não sei o quê. Blá, blá, blá. Mas... O Sampaoli pediu para sair e o Coudet também. Sim. Então, né? O Pedro Luiz está falando aqui que o Lucas Gonçalves será muito importante no processo de transição de trabalho. Ele é um atalho muito importante, toda a comissão técnica permanente. Exatamente. Espero de verdade que tenha a troca da comissão permanente com a nova comissão, porque pelo que eu li... Na verdade, só vai vir um Milito e um auxiliar. Pelo que eu li, não. Pelo que eu li... Matéria de ontem à noite, na verdade, vem mais de três pessoas. Eu vi que só vinha ele e o auxiliar. Então, nós lemos em lugares diferentes. Eu não ouvi na Itatiaia, que estava saindo dois, que era o Filipão e o Pracidelli, e estava chegando o Milito e só um auxiliar, o terceiro nem quis vir. Então, o pessoal até então ele é novo, assim, é nova, porque a matéria que eu li, ela fala que ele tinha... Que ele tinha dois auxiliares, mas... Mais de... É, só que aí ontem, na Itatiaia, no Bastidores, né? Aí foi à noite, com né? João Vitor Xavier, disse que vai vir só o auxiliar direto. Então deve ser mais recente. Uhum. Mas concordo, viu, Pedro? Concordo Luiz muito. Antônio, seja bem-vindo. Grande abraço, bom dia, Ruth e André, casal de atleticanos abençoados, obrigado. Acompanhando a live direto de Piuí, Minas Gerais. Abraço para Piuí. Já deixei o meu like, agora eu estou mais confiante no Galo com a chegada do Milito. Cara, uma coisa muito importante, deixa eu só pegar essa fala do Luiz aí para exemplificar, é que eu acho que vai acontecer uma mudança. A torcida já não tinha saco para o Filipão. Não. Né? Já não tinha saco, já não adiantava. Então, tipo assim, a galera já chegava no estádio com raiva da escalação e aquela coisa toda. Então, não aconteceu a simbiose que a gente esperava que aconteceria. E eu acho que isso vai mudar. Eu também acho. Até pelo fato assim, ó, vamos dar tempo, o cara chegou agora, então vamos apoiar. Ô, gente, e vou falar sério para vocês. Eu acho que vai mudar em função de como ele vai botar o time para jogar. Sim, e vou falar sério para vocês. Se acontecer a simbiose, ninguém para o Atlético. Tá? Também não para. Certeza. Não para o Atlético. Aí é repeteco de 2021. Exatamente, não para. Tá? Então, tipo assim, passa muito pela gente também. O Fred está falando, pedindo desculpas por erros, eu não sei quais. Quais erros. O Carlos está falando aqui que o Milito é um técnico que se adapta ao estilo de jogo dos técnicos adversários e tem uma visão de jogo enorme. Sim. Lucas Felipe está falando aqui que ele tinha ido no Pepa. Ah, cara, tá, no treinador, né? Não sei. Eu não teria ido, não. Eu também não. Não sei, apesar de não ter nada contra o treinador, cara, e acho que era um bom treinador, tá? É, também acho que é um bom treinador. Inclusive, acho...
acho que o Cruzeiro brigou para não cair na segunda parte do campeonato porque demitiu o Pepa. Né? Jesus Assis, seja bem-vindo! Jesus que está sempre com a gente, né? E a única pessoa que pode perdoar o Fred aqui por algum deslize é Jesus. Bom dia, casal mais simpático da live. Valeu. O Roberto Santos, seja bem-vindo! Fala, Roberto. Obrigado pela sua participação. Bom dia, Ruth, Cantini e Amigalos. O que vocês acham da contratação do Gabriel Milito? Tem cara do Galo? Vila Velha, Espírito Santo. Um abraço Abraço para a para a turma de Vila Velha. galera aí da fábrica de chocolates. Cara, a gente está falando disso aqui desde. É. Você já deve ter percebido, né? Que você chegou já tem alguns minutos, Cara, eu vários acho. minutos. E assim, A gente está a gente está animado. Igual eu estava animado com o início de temporada do Filipão no Atlético, né? No início do ano agora. Mas não deu certo. Então, assim, uma coisa que eu não perco nunca é a esperança de que vai melhorar. E mais uma vez eu estou aqui colocando a Eu cara a tapa para poder dizer que, tipo assim, eu espero muito. posso dizer para vocês o Posso estar errado seguinte. mais uma vez. Posso dizer para vocês o seguinte. Vou ficar vendida se eu estou acreditando muito no que eu falei aqui para vocês da live que eu vi, não sei o quê? Vou. Tá normal, normal. Sem problema algum, mas Cara, eu de sempre tudo que eu vejo. escutei, eu gostei muito da parte em que fala do time voltar a ser um time propositivo. Porque Exatamente. às vezes o Galo até era propositivo, mas ele não conseguia colocar, por exemplo, velocidade. Não conseguia. O time estava lá com tudo para chegar e ser um time vertical, ser um time que jogava para frente e tudo mais. E aí perdia inúmeras oportunidades de chegar bem na pequena área, porque começava que trem de volta aqui, volta ali, sabe? Atrasava o próprio jogo. Aconteceram vários jogos também de o time ir lá abrir o placar e aí deixar de ser de propor o jogo. Sim. Isso não é pro Atlético, Não gente. mesmo, cara, não é. Ah, porque não sei o que, vocês não sabem de nada. Posso não saber de Pode nada, saber mas de isso nada. não é para o A única coisa Atlético. que eu sei é que o time do Cuca de 2013 tomava 5 e Tomava fazia cinco, fazia 10. seis. Então é isso que a gente. E era assim que foi assim E foi assim que foi campeão, que foi né? campeão. Então a gente tem que entender também que isso vai Verdade. da cultura da torcida e do time, Sim. né? Da história. Exato. O Alex Pimenta está dizendo aí, a saída do Pedrinho, a chegada do Bernardo, do rapaz colombiano, que é o Palácios. Palacios, a volta do Zaracho e o melhor aproveitamento do Alisson e Rubens, o Galo vai melhorar. E Eu, muito, cara, eu já Alex. E estava muito, esperançosa com esses nomes todos. e muito. Semana passada nós falamos sobre isso aqui, né, Alex? Com o próprio Filipão, imagina agora com uma mudança. E muito. Né? Acredito muito, né? Seja bem-vindo ao jogo Fala, também. Diogo, grande abraço, obrigado pela participação, excelente domingo para todos os amigos e amigas. E abraço para você também. Gilberto Ferreira, seja bem-vindo. Boa tarde. Ele está dando agora boa tarde a todos. Agora acho que vai. Penta Mineiro, rumo a Libertadores e brasileiro, para mim, é prioridade. Boa, Bom, mas são Gilberto. vários aí, né? Muita prioridade. Tudo para mim é prioridade. O Guilherme Galáctico está perguntando aqui se. Mentira, ele não está perguntando. Cara, Vocês dois estão devendo uma live aqui na minha Conceição do Mato Dentro. eu já devo Enorme. ter falado isso aqui, né? Que Conceição do Mato Dentro é a terra Já. natal do meu pai, né? Já. Família Carneiro nasceu em Conceição do Mato Dentro. O Diogo está falando aqui, ó. Milito vem para ser campeão da Libertadores, não para o Mineiro. Mesmo com pouco tempo como treinador, já mostra um estilo arrojado de jogo, assim como foi com o Sampaoli. Mas agora o elenco é melhor. É isso que eu A acabei de esperança está dizer. aí. A esperança aí é isso que eu acabei de dizer. Acredito muito que a gente já vai ver desde o primeiro jogo uma mudança de postura, sabe? Também acho. Vai ganhar o Mineiro? Não sei, mas o foco aí. Seja bem-vindo de volta, Edu Capete. Fala, Edu. Jesus falou assim que América Vai poupar jogadores contra o vai Vila. poupar jogadores contra o Vila Nova. Perdeu a maior chance de Chance de. ser o primeiro. Enfrentaria o Tombense. Ah, foi poupar. Ah, sim, foi. Verdade. O Amin está falando aqui que amanhã é 116 do Galo e 20 dele. É É verdade, né, verdade, o Amin? Você Amino faz faz aniversário aniversário junto com o Galo junto aí. com o Galo. Ô, Você está meus ficando 20 velho, anos, hein? meus 20 Você está ficando anos. velho. 20 anos era bom demais, Nossa, cara. 20 anos foi quando eu fiz minha primeira tatuagem, olha pra você ver. que é uma bosta. Tô desviado Feia já. pra caralho. Ô, velho, minha tatuagem é horrível. Nossa. E detalhe, em todas as vezes que eu fui, por exemplo, eu fiz muita tatuagem com o Scap. Na verdade, todas elas são
Só uma que não é do Scarpa, só duas que não são do Scarpa. E aí, cara, eu fui lá para tampar. A primeira vez eu fui lá para tampar a borboleta do pé, que é horrível. Aí fiz metade do braço. Aí a segunda vez eu ia fazer um estilo, mudar uma outra aqui. Aí fui lá e completei o braço. Enfim, tô desse jeito. Aí já fiz outras e tal. E até hoje a Se for, se tatuagem eu dos pegar meus alguma, 20 anos tá sabe aqui. as figurinhas que vem no caderno, da Tilibra, esse trem? Sei. Pega e cola em cima da tatuagem do pé e vai ficar bonito. Ai, cara, eu vou mudar ela uma hora dessa. Eu tô precisando fazer amizade com o tatuador, gente. É. Aliás, eu tinha que ter um amigo tatuador. Você não quer ser tatuador, não, amor? Quero. Vou comprar a maquininha, vou Porque começar a se tatuar. ele fosse tatuador, eu seria um gibi completo. O Edu tá falando aqui, ó. Pegando o cancha no que vocês estão dizendo, sem continuidade não se ganha nada. Quero ver se terão paciência necessária para o treinador e ver se a diretoria que contratou cumpra com as promessas. É um combo de situações que a gente entende, né? Tomara que aconteça. Ah, a Lu tá falando aqui que dia 7 é a final, é verdade, é o segundo jogo da final. Cabe a resenha, aquela resenha que a gente falou semana Aquela passada. resenha, é verdade. Alexandre Cacheta, seja Fala, bem-vindo. Alexandre. Grande abraço. Obrigado pela participação. Bom dia, casal abençoado. Com a chegada do Milito, o time voltará a propor o jogo É ofensivo. o que É esperamos. o que esperamos Com muito. muita vontade no coração. Verdade. Johnny Rios está na área aí também com a gente. Um abraço, Bom Johnny. dia. Bom dia, nação Boa tarde, né? atleticana. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, já. Ah, Barrão colocou aí, gente. Acho que foi isso. É, o É chat. o grupo, O o grupo de WhatsApp. link do nosso grupo de WhatsApp. Quem quiser entrar, só clicar Entra aí, lá. venha trocar aquela ideia conosco. Seja bem-vindo, José Barbosa. E tá dando um bom dia para todo mundo, bom dia para a gente. Tá aqui, eu estou um pouco cansado, trabalhando em casa e muito. E por Pura escarpa. estapa. Cara, eu entendi ele Pois é. falando. Não, nada a ver. Vou nem falar. O Guilherme falou aqui que a irmã dele está fazendo aniversário hoje. Infelizmente, ela é cruzeirense. Ela pediu um presente e mandarei para ela o manto da Manda. massa. Não é que ela vestiu? Olha! Agora era galo. Boa. Barrão colocou, foi o link mesmo. Geraldo César, seja bem-vindo. Fala, Aliás, eu já Geraldo. dei boas-vindas, eu É, acho. Geraldo César Soares? É, o Cobaça. Ah, verdade. É. Fui para a praia e deixei meu like. Abraço e aguardo vocês aqui em Alcobaça. Abraços. Toma uma bem gelada por mim lá, Geraldo. Sabe Nossa. aquela trincando assim, pezinho, quando você olha o horizonte, tá vendo só a pontinha das unhas assim, sabe? Ô, delícia. Maravilha. Associação Bichos Gerais. Caramba, que legal! É O o Gilson. Gilson tá com a gente aqui. Abraço, doutor Gilson. Beijo, um queijo para você. Chegando com like e comentário. Boa. Isso aí. Aleilton, seja bem-vindo. Fala, Leilton. Fora Filipão, quer dizer, aqui é galo. Ele já deve ter falado isso aí embaixo. Já. O Edu falou aqui, ó, como o Julião disse numa live semana passada, depois que a administração do futebol do clube passou para o colegiado, só cagadas vêm sendo feitas. Ganhamos tudo em 2021 com o diretor de futebol administrando o futebol. É engraçado, né? Ontem eu estava vendo a entrevista do diretor de futebol do Bahia. Lá no programa do Futebol SA, aliás, recomendo, gente. Futebol SA é um excelente Que programa. vale muito a pena, Não viu? fala de contratação, não fala de coisas assim do dia a dia de clube. Fala Mas sobre o tem futebol fora das quatro linhas, debates muito em alto nível, né? sobre o futebol como esporte de alto nível, entretenimento e negócios. É um programa excelente. Eles estão agora na Metrópole, é uma rádio da Bahia, então é só vocês procurarem o Metro 1. Que é o YouTube da rádio, né? E aí, todo sábado, meio-dia, tem um programa lá, um programa de 1 hora, que por mim duraria no mínimo 3. Aí, por que que eu estou citando o programa? Ontem teve um entrevistado lá que foi o Cadu. Cadu. Esqueci o nome dele, acho que é Santoro, que é o diretor de futebol do Bahia. E aí, vou até tirar o comentário aqui, porque isso eu estou falando, fazendo uma referência a isso aqui, ó, ao comentário do Edu. A tendência de SAFs ou de um time que vai ser time satélite, não sei o quê e tudo mais, é que não fique mais na mão de um cara só, Sim. que tenha assim esse colegiado. Sendo bem sincera, particularmente eu não acho que é um problema. Eu acho que quando você tem mais pessoas para ir lá e fazer a coisa certa, a chance de dar certo é maior do que uma pessoa só pensando, né? Do que uma pessoa só fazendo. Eu concordo que é uma ruptura para a gente. É difícil da gente entender um pouco a fala. A gente fala, e eu já falei sobre isso aqui.
fala sobre falta de autonomia. Mas aí, ontem na entrevista do cara, eu comecei a pensar diferente, no seguinte sentido. É falta de autonomia mesmo? Ou é um consenso de que, de repente, um nome não vai resolver o problema do time, vai onerar ainda mais a folha de pagamento e tudo mais, e vai ficar só com a ideia de um? Então, não sei, sabe? Eu estou tendendo a pensar um pouco, a começar daqui para frente a analisar um pouco diferente. Por que, que eu estou falando isso? Porque virou SAF, cara. Não vai ter mais aquele formato que a gente tinha antigamente, que era um cara só que definia, que decidia o futebol, ou decidia o elenco, né? Que comprava, fazia, não sei o que e tudo mais. Não vai ter mais um presidente só para fazer as cagadas. Sim. Vai ser tudo, pelo menos é o que eu acho. Vai ser tudo pensado com mais pessoas mesmo, com um grupo de pessoas. Até porque eles estão visando o lucro, né? Sim. É, e se a gente poder, se a gente parar para pensar também. Aqui, eu não estou passando pano, não, que vocês sabem. Vocês sabem muito bem das minhas críticas, tá? Com relação a SAF. Só para não ficar parecendo bobona, rapidinho, só para não ficar parecendo bobona, eu estou citando o Cadu porque ele falou sobre isso, tá? Sobre todas as decisões do clube lá, por exemplo, e falando deles, eu estou citando ele, gente, por causa desse formato de SAF, tá? Por causa de SAF, na verdade, que nem é o mesmo formato do Galo. Mas tem várias pessoas no caso do Galo, né? Sim. Eles tomam as decisões, ele falando sobre tomar a decisão, eles tomam as decisões e tudo mais, regionais, inclusive, mas eles olham o todo. Então, o estudo é feito pelo todo, o que acaba sendo, mais ou menos, dentro do Atlético, um micro disso. Que um cara que vai lá fazer, vai buscar, vai fazer, vai acontecer, vai até tomar a decisão dele, que hoje a gente sabe que é o Vitor, né? Mas que vai passar por todos. Todos vão chegar e vão falar assim, não, mas esse aqui é o processo. E aí, eu acho que se for processo mesmo, tem tudo para dar certo. Sim. Eu acho que, né, falando de processo aí, o que eu ia falar é o seguinte: a gente tem. Coloca o Eduardo na tela de novo, só para não perder o raciocínio. A gente tem a SAF no Atlético, querendo ou não, desde 2020 já, né? Então, assim, já eram os caras que venceram tudo em 21, tiveram alguns erros e tal. Aí, quando eu disse que eu não estou passando pano aqui, longe de mim fazer isso, eu não sou advogado de ninguém, principalmente do diabo, né? A gente precisa entender que todos os processos, eles passam por um momento de adaptação, de conhecimento da área, aquela coisa toda. Os caras nunca mexeram com futebol, vocês concordam, né? Diferentemente de algumas outras SAFs que já são investidores que já estavam dentro do futebol. Então, isso também precisa melhorar, né? E vai melhorar com o tempo, porque os caras estão conhecendo como é o processo dentro do futebol agora, como administrar um clube de futebol, coisa que eles não sabem, né? E não sabiam, né? Já deu tempo de tomar. Já deu tempo. Tanto que, por exemplo, uma das coisas que é importante a gente citar aqui é que desde o início eles falaram que pagariam as dívidas primeiro, né? Então, algumas dívidas já foram pagas, tal. Então, assim, é um conhecimento de como administrar um clube de futebol. Vão ter erros e acertos. Um conhecimento de como administrar o futebol do clube, futebol, né? Não o clube de futebol em geral. Clube de futebol em geral, os caras já estão envolvidos há muitos anos, né? Estão envolvidos. Acho que eles não são nenenzinho, não. Não, é claro que não são. Mas quando comete determinados erros. Tá, a gente só está mudando a nomenclatura aí. Quando eu falo administrar disso. Um clube de futebol, porque o carro-chefe de um clube de futebol é o futebol. Então a gente está falando a mesma coisa. O departamento. Então eu acho que vai ter erros e acertos, né? E a gente vai ter que esperar para poder saber. Porque a SAF, no geral, no futebol brasileiro, ela é nova. É uma incógnita. Ela é uma incógnita. A gente não sabe daqui 5, 6, 10 anos como é que vai ser. Mais uma vez, com a minha tendência de acreditar muito nas coisas, né, eu vou ver o copo cheio. Mais cheio do que vazio. Né? Ontem não quer dizer que eu estou certo, não, tá, gente? É só a minha opinião em relação ao desenrolar da situação. Ontem eu fiquei esperançosa. Quando eu ouvi a entrevista do Cadu Santoro, eu fiquei esperançosa, porque, por mais que seja um modelo diferente de SAF, eu fiquei esperançosa com algumas coisas, sabe? Sim. E é claro, você quer o bem do clube, né? Você quer que o clube cresça, você quer que o clube realmente mude de patamar, que ele pague as dívidas e tal. Não sei, eu
eu tô começando a pensar que pode ser que isso melhore. Sim, sim. E aí vai também da experiência, né? Igual o Edu já falou sobre isso, que ele não falou aqui, mas ele já falou sobre isso em outras vezes, sobre eles não entenderem nada de futebol. Uhum. Você também citou isso. E eu concordo. Sobre um departamento de futebol, eu acho que você tem que ter... Que é diferente. Mas não sei, eu tô começando a entender que... Eu não sei também se eu tô preparando meu coração, né, gente? Porque isso não vai mudar, não vai voltar a ser não como vai. Era antigamente. Não então, vai. De repente, eu já tô falando, não, peraí, deixa eu ver o lado positivo da coisa. É uma adaptação de pensamento também para uma coisa que não vai ter volta. Pode né? ser, pode ser. Pode ser isso também, tá? Enfim. Até para não se decepcionar lá na frente. É mais ou menos isso. Mas é só para assim, eu não estou no modo avançado aqui, não. É só não, porque eu ontem alguma. Refleti sobre falando dessa entrevista. Porque foi uma entrevista também, sensacional. Porque também, tipo assim, a gente não tem voz ativa nenhuma dentro do clube, né? Pelo contrário. Mas criticar. Se eu tivesse, eu trabalhava lá. Sim, mas criticar e outras coisas a gente vai fazer, cara. Se tiver errado, a gente achar, né? Que as coisas não estão andando da forma que eles prometeram, uhum. Claro que a gente vai bater aqui, tá? Todo mundo aqui sabe que eu fiz jornalismo. Tem ninguém avançado aqui, não. Todo mundo sabe que eu fiz jornalismo para trabalhar no Galo, né, gente? Não consegui. Ainda não. Ainda não. Porém, se eu conseguir também, dificilmente na comunicação eu vou ter voz. Seja bem-vindo, Dionísio Gonçalves. Tá aqui, um abraço, ó. Dionísio. Grande abraço. Bom dia a todos. Um domingo pelo que eu... Bom dia a todos. Um bom domingo. Um bom domingo. Pelo que eu vejo, falar que ele é um excelente treinador... Peraí, gente. Volta. Pelo que eu vejo falar, ele é um excelente treinador, embora não tenha ganhado nada ainda. Mas já vai começar o estilo dele. Ele gosta que o time jogue marcando pressão. Ou seja, ele joga com as linhas altas, sim. Né? Dionísio, esse é o melhor elenco que o Milito vai ter em mãos desde que ele começou a carreira dele. Ah, então, o cara pode fazer milagres. Exatamente. Alguém tem dúvida disso? Não. Pois é. Eu não tenho nem dúvida, nem pensei a respeito também. Pois é, é o melhor elenco que ele aí, vai pegar. O Filipão já foi, meu amigo. Mas é porque tá rindo aí. O Gil está falando aqui que o Filipão deu mole em carisma. Se ele tivesse tido cuidado com esse item, ganharia tempo. Quem não tem cuidado com isso precisa compensar com muita competência, o que também não aconteceu. Exato. O sabe Gilson. De quem me lembra? Os dois exemplos parecidos? Mentira, não são parecidos não, porque são eu já são antagonistas. Ouvi... Não. Eu tô falando com a torcida. Ah, tá. Sampaoli e Filipão. Mas é aí eu pensei numa coisa aqui, mas não atropelei. Atropelou, mas eu também tô equivocada, porque o Sampaoli ele não conversava. Uhum. Ele não falava ninguém, ele não reagia ao que a torcida dizia. O Fábio Santos mesmo deu uma entrevista que nem cumprimentava, ele cumprimentava. E o Filipão, pelo contrário, reagia. Uhum. Mas o estilo que o Sampaoli colocou para o time jogar era demais, né? Sim. Você via jogos avassaladores, assim, então o torcedor acabava não pegava tanto no pé. E eu retiro o que eu disse também, porque dizem que dentro do vestiário, ou seja, dentro do clube, que o Filipão é excepcional, que é um cara, um gentleman. Sim. É um cara que eu acho que pastor, né? Mas aí eu ia falar que é completamente antagonista, atropelando a sua fala, mas pensando na minha, tentando adivinhar mais uma vez o que você ia falar, e errando horrivelmente. Se vocês não viram a entrevista de sexta-feira do Levir Coupe no FDP da 98... Levir Coupe tem vontade de colocar num potinho, meu filho. O Levir Coupe não é só um cara legal, cara. Ele é um cara sensacional. Se vocês não viram, vejam. Está nos canais da 98. É muito legal. É porque, tipo assim, você está falando de carisma. E o carisma que o Filipão tem, cara, que o... Cuca teve, né? Não. Nós estamos tudo retardados. Levir aqui. Coupe. O Levir Coupe teve. Teve, não, ele tem. Ele tem, cara, é um absurdo, né? E Levir, obrigado, viu? Eu sei que você não vai ver isso aqui, mas quero deixar nos anais da história aqui meu agradecimento pelo cara legal que passou pelo Galo. Cara bacana. Seja bem-vindo, pastor Edson Alcione. Um abraço, pastor. Seja muito bem-vindo. Ah, Guilherme está perguntando se o Bernardo chegou. João Metal está falando aqui, ó. Quero ver se vão dar tempo para ele trabalhar no Galo e se a torcida vai ter paciência com o tipo de jogo que ele vai impor no Atlético. Pegando a fala do João aí, eu vi muita gente questionando isso aí. Mas, gente, lembre-se, nós somos parte do contexto. Nós somos torcedores. Então, essa pergunta é feita para a gente. Você vai ter paciência? Eu vou ter paciência? Então, tipo assim,
vamos começar a partir da gente, né? E eu vou ter paciência, beleza? Tenha paciência aí também. Seja bom, mentira, já dei boas-vindas para o José Barbosa e tá aqui, ó. Gente, treinador que agrada, que agrade uma torcida é mais difícil do que achar uma agulha no palheiro. Cita um treinador bom, eu não consigo ver nenhum. Quando a gente fala de unanimidade, né, o José Barbosa, realmente não tem não, mas existe uma porcentagem grande de alguns treinadores que passaram por aqui que agradou a maior parte da torcida, né? A gente tem que levar isso em consideração. Seja bem-vindo, Manuel Silva. Boa tarde para você. Um grande abraço. Parece que é a primeira vez aqui, né? Eu acho que eu não me lembro. Não me lembro do seu nome. Você. Então, seja muito bem-vindo. Se inscreva. Isso aí. Ele está dizendo aí, bom dia. Nunca vi Filipão como técnico do Galo. Parecia que ele estava em Nárnia. Exatamente. Concordo plenamente com você. O Filipão nunca vestiu a camisa do Atlético como treinador. Não, vestiu não. Não. Só no primeiro dia que ele falou assim, torcedor do Galo, não sei o quê, blá, blá, blá. Mas aquilo foi protocolo. Foi protocolo. O Elmo tá aí. Grande Elmo, diretamente de Salvador, na Bahia, galera. Gente, vocês estão judiando a gente, hein? Eu vou abrir o meu coração para vocês aqui. Eu queria morar na Bahia. Pronto, antecipei. Eu fechei meu coração e não... Meu sonho. Tô falando, eu devia ter nascido lá. Queria morar na Bahia. Maravilhoso. Eu falei do Futebol SA aqui e a galera lá da Bahia. Gente, primeiro agradecer as 97 pessoas que estão nos assistindo aí. De onde surgiu essa gente toda? Eu não sei de onde surgiu, mas continue e sejam muito bem-vindos aí à nossa live dominical. Para quem não conhece a gente, não temos informações. Não temos informações. Mas conversamos com todos. Exatamente. E a gente está aqui todo domingo. Todo domingo. Isso é o diário de um casal torcedor. Não sei antes, de onde está essa história. Antes do almoço, a gente está aqui no domingo, aquele pré-almoço. Daqui a pouquinho você vai ver. A gente vai começar a falar de comida aí, não demora. Vai todo mundo embora. Mas a gente gosta de bater papo. Sim. Né? A gente não se coloca mais do que ninguém. O nosso papo aqui é olho a olho. Não necessariamente vocês entenderam, porque nós não estamos vendo os olhos de vocês. A gente tenta fazer uma coisa bem legal, bem leve, para que vocês participem bastante aqui. E só porque eu falei, tem 101 pessoas assistindo. Eu não sei de onde surgiu todo mundo, mas estou feliz, tá, gente? Obrigado, Deus. O João Flávio, seja bem-vindo também. Ele está aqui, bom dia, manda um abraço aqui para Macaé, Rio de Janeiro, Macaé, bacana abraço demais. De uma galera para toda aí, quer dizer, um abraço para toda a galera de Macaé e do Rio. Uma galera para todo abraço do Rio. Estou emocionado. Então, um abraço para a galera de Macaé e do Rio de Janeiro em geral aí, que tem alguns consulados do Galo no Rio também, né? Verdade. É bem bacana. Seja muito bem-vindo, João. O João Metal está falando que se entrar com o time certo, não vai ter dor de cabeça. Os caras vão jogar por ele, comer a bola, e é isso que queremos. Ver o nosso galo, nosso galão jogando para frente, sem voltar. A bola. Bola para trás, para cima deles, galo. O time certo é muito subjetivo, viu, João? Certo para quem, né? Para o treinador, para mim, para a Ruth, para você? Aqui em casa a gente tem divergência. Exatamente. Então, se a gente pegar a live aqui agora e pegar essas 98 pessoas que estão assistindo, cada uma vai ter uma escalação diferente, né? Então, a gente precisa entender que é o treinador que está lá e... O Edu está falando aqui que ele não tem opinião formada do Milito. Nunca viu um time dele jogar, mas que precisa de tempo. E espero que tenha realmente paciência com ele. Também espero que deem a ele o que prometeram. Eu não sei o que, que eles prometeram ou não se prometeram alguma coisa, né? Mas se prometeram, é bom cumprir, obviamente. Ivanildo Leandro, Ivanildo está subindo aqui. Ivanildo, grande abraço, obrigado pela participação mais uma vez. A verdade é que sempre ignoramos, a verdade é que sempre ignoramos é que as diretorias dos clubes demitem técnicos por forte pressão do torcedor. Sempre, Ivanildo. A gente achou por um momento que com a SAF seria diferente, mas não é, porque a SAF é o torcedor que ainda continua pagando. Né? O Elmo falou aqui que o que será do galão da massa com Milito? Temos que parar com esse estigma de sofrimento. Concordo com você. E, cara, espero que, né? Vamos ver. O Edu tá falando aqui, teve jogo da seleção brasileira ontem? Teve, foi um jogão, viu, Edu? Foi um jogão. Brasil e Inglaterra, um jogo que eu não vi há muito tempo. Igual tô te falando, tem 10 anos que eu quase torço contra a seleção brasileira. Mas ontem foi um jogo que mudou um pouquinho disso, tá? Foi bem legal. Jogo... E ainda venceu. Foi muito bom. Eu gostei do que eu vi. Time bem jovem também. Então, acho que dá uma esperancinha para esse
próximos 2 anos aí, se o Dorival conseguir manter, né, o que ele, né, pelo menos apresentou ontem, chega forte em 2026. Verdade, nosso querido Jadir. Jadir, a filha dele, né, que a gente conheceu lá no... Conhecemos na lá casa no Julião. Do Julião. Bacana demais, obrigado pela participação, Jadir, bom dia. E toda sorte de bênçãos a esse casal, bacana demais. Show, obrigado, viu, Jadir? Manuel está falando aqui, ó, o Filipão no Furacão demorou a utilizar o Vitor Roque, e só usou porque o Vitor Roque atropelou ele. Ele não tem visão para a base. É complicado, viu? Zé Barbosa falou que é só deixar o treinador que trabalha no Galo hoje trabalhar e ir conhecendo o elenco e ver o que dá para fazer. Basta ser humilde, não chegar achando que sabe tudo, é só trabalhar em grupo. Exatamente. E foi assim, ó, e foi assim que, para mim, o Turco chegou aqui, com humildade. Foi. Também acho. Conhecendo todo mundo. Gente, o Turco deu certo no Atlético. Mas a 69% pressão de aproveitamento, mas a pressão foi muita, né, cara? Infelizmente. Guilherme falou que Endrick e Savinho, os dois vão arrebentar muito mais, eu também acho. Também acho, cara. João Metal falou que o top do jogo de ontem tinha escrito Brasil e a eu data falei na camisa. A data na camisa da Inglaterra. Achei top, bacana da parte da seleção da Inglaterra. Falei isso com a Ruth ontem. Falei assim, ó, tem escrito Brasil na camisa da Inglaterra, bem legal. Aliás, ninguém pediu minha opinião, mas vou dar. Eu achei a camisa bem bonita, tá? Eu vi depois, na verdade, o narrador falou que teve polêmica. Ô, gente, eu achei a camisa bem top. Cara, viu? Achei a camisa muito bonita. Diferente, a camisa com a cereja do bolo. É, a camisa muito tempo bem eu acho a camisa brasileira. Vamos ver a amarela em campo, né? Porque a gente vê foto da camisa, é diferente. Eu acho que a camisa azul foi ontem, bem bonita. É, em compraria. Campo, ficou muito bonita. A gola, achei top a gola dela, que pode usar baixadinha, assim, levantada. Cor diferente na gola e no punho. Eu gostei bastante. Bem legal. Isso aqui no meio, grandaço. Gostei também. Aquilo ali me pega. Gostei. Eu não compro camisa da seleção porque eu acho caríssimo. É, e, né? Não me pega só pelo valor, mas assim, pelo modelo me pega. O Júnior Tinai falou que o Dorival Júnior estava conversando naquela época aqui o Cudê ia sair. Mas nossa, verdade, aquele primeiro entreveiro, né? Eu o falei Atlético dele perdeu aqui, o time, né? Eu queria ele aqui. De Dorival. Cara, é outro cara bacana. Sim, é claro que é achismo, tá, gente? Mas eu acho que se o Dorival tivesse vindo no primeiro piti do Coudet, eu acho que o Atlético tinha ganhado o Campeonato Brasileiro. Eu também acho. É um organizador, né? Um cara que é achismo, e não tem problema de trabalhar com jogador novo. É achismo baseado no que a gente viu, tá? Não é um achismo só por achismo. Mas enfim, Manuel Silva falou assim, ó, finalmente o Galo vai voltar a ter um técnico. Respeito a história do Filipão, mas não parecia que ele era o técnico do Galo. Ele estava técnico do Galo. Vamos apoiar o Milito. Concordo com você, Manuel. Lucas Felipe falou aqui que uma temporada jogada no lixo com falta de convicção. Eu acho que ainda não, viu? Eu acho que a temporada ainda está só começando, né? Afinal de contas, a gente só teve o Campeonato Mineiro aí, né? É, nem acabou, né? E nem acabou ainda, então acho que não... Acabou, não. É isso aí, Júnior, que eu acho. Eu acho que o Dorival sabe organizar muito bem o time. É. Manuel falou assim, eu concordo, temos que respeitar a história, mas tem que haver renovação. E a seleção e o Galo mostraram isso. Em time de futebol tem que jogar quem estiver melhor, independente de história ou salário. Concordo. Exatamente. Com você, mas concordo com mais uma coisa. Exatamente. Lucas Felipe falou, como que vai jogar para cima se a zaga é horrorosa, uma peneira? Aí é que está o ponto. Posicionamento em campo... Conta muito, pode gente. com zaga. Exatamente. Conta muito. E eu acho que o Filipão é um baita responsável pelo que a zaga estava sofrendo. E outra coisa, quando você tem uma inconsistência, principalmente no meio campo, a zaga sofre mais, tá? Então, se o Milito ele tem essa característica de fazer um time que é propositivo, que marca em cima... Teoricamente, a bola chegará menos na zaga. É. Automaticamente. Porque você pressiona lá na frente, o cara erra, você retoma a bola. Você retoma a bola lá na frente. Então, tipo assim, eu acho que isso conta muito. A nossa zaga sempre ficou muito exposta com o jogo do Filipão. Mas aí é aquele negócio, né? O time tá arrebentando. De repente, o time vai lá e, do nada, ele nem fica em bloco médio. Ele vai lá e passa, coloca duas linhas lá no fundinho, deixa o cara... Não dá. Não. Então, a gente precisa levar algumas coisas em consideração, viu, Lucas? Sim. E aquilo que eu falei, né? O Lucas não estava aqui na hora que eu falei. Eu acho que o Lucas não estava ainda nos assistindo na hora que eu falei sobre o vídeo que eu vi do Josa. E eu não falo do vídeo de ontem, tá, gente?
repito, eu falo do vídeo que eu vi de 2 anos atrás. Sim. Ele cita a zaga. Ele fala de uma defesa muito sólida com o Milito. Então, sim, cara, eu tô esperançosa. E vamos colocar isso em mente, tá, gente? 3 zagueiros não é time defensivo. Não. Pelo contrário, o time fica mais ofensivo, porque solta as alas. Então, talvez o Milito venha implantar isso no Atlético. É possível. Né? Ah, Barrão tá falando que Dorival é soliçal, que eu ia falar. Dorival é seleção, não empolgo mais com o Brasil, espero que isso mude. Cara, ontem foi uma sensação um pouquinho diferente desses 10 anos que eu havia falado aqui. Jesus Assis tá falando aqui que o Filipão, ele mesmo demitiu ele, sem equilíbrio, sem ética com o torcedor e a imprensa. Exatamente. Ética eu não vou dizer não, tá, gente? Se o Filipão, ó, se o Filipão tivesse mantido... Eu acho que sem tino para lidar com a imprensa e torcedor. Mas ética eu acho que é meio pesado. É, mas talvez ética pode entrar no sentido de que se a gente analisar a conduta do Filipão de não ter entrado de corpo e alma no Atlético. Talvez nesse sentido faça algum sentido, tá? Heriberto falou assim, tô vendo a live atrasada. Eu tenho visto as lives, mas é na hora que eu faço o almoço de domingo, aí só fico ouvindo. Ah! Você também sofre aí, cai nas suas costas fazer o almoço? Como assim? Okay. Sofre aí, cai nas suas costas? Eu falei isso gente, alto? Olha o que ele falou. Eu falei isso alto? Ó meu olho. Era só pra ter pensado. Pois é, o que você vai fazer pra gente hoje? Vou voltar. Ah, Guilherme tá perguntando do link do grupo. Já foi colocado aí no chat, viu, Guilherme? O Diogo tá falando aqui, ó. Discordo do casal acerca da falta de entrega dos jogadores. Viu o time dando chutão pra frente e isso desanimou o elenco. Tendo tanto que o Arana chegou a reclamar. Se entregar pra um esquema ruim, não dá. Você discorda do André, então. É. Porque eu falei exatamente isso. É, mas o chutão quem estava dando era quem? O Filipão ou os jogadores mesmo? Mas quando você não vê, você não vislumbra esquema que te dê possibilidade de ir num 2-1-2, 1-2-3, filho, deixa eu te falar um negócio. Vai no chutão. Beleza, o esquema ele vai influenciar, mas os caras têm... Eles não pensam por ele só, não? São 11 pensando dentro de campo também. Fala, gente, vamos sair jogando. Mas como assim? Como assim nada? Futebol coletivo não funciona desse claro jeito, sim. Eu vou simplesmente fazer o que eu quero. Não é assim que funciona. Não é o fato de fazer o que você quer. É o fato de você, às vezes, pensar. Porque quem que estava chutão? A zaga. Mas a zaga dava chutão para desafogar, porque ela estava afogada, ela estava sufocada lá atrás. Porque ninguém, às vezes, dava condição de um passo no meio-campo. Então, passa pelos jogadores. Lembra passa que eu falei aqui? Passa pela forma aqui, com que eles tinham que jogar. É, deixa eu falar um negócio. É, não só passa pela forma do time jogar. Vai muito da individualidade de cada um. É um negócio que a gente sempre falou aqui nas lives, nas antigas, obviamente, que a gente gosta de um time jogador voluntarioso. Uhum. E muitas das vezes o cara dava o passe e não abria para receber a bola. Mas aí isso passa pelos jogadores. Isso tá? Não passa só pelos jogadores. Passa sim. Isso não passa só pelos jogadores, pelo seguinte, vou te dar um exemplo. Pega o jogo posicional do Sampaoli. Se o jogador for voluntarioso, ele vai abrir buraco na defesa toda hora. Ele vai abrir espaços dar condição para o passe. Eu deixei você falar. Olha. Ele vai abrir espaços onde não deveria abrir o tempo todo. Uma coisa é você ter um time armado para jogar da forma, por exemplo, com que o Cuca fazia. E aí você tinha um Nacho que era voluntarioso, porque o Nacho ele não esperava o companheiro acionar ele. Ele já se acionava. Eu concordo com você, mas ser voluntarioso nesse... Voluntarioso. Então, mas não tem a ver só com o jogador, tem a ver com todo o esquema. A gente está perdendo tempo na discussão aqui. Ele não seria isso, faria isso nesse time, por exemplo. Eu duvido que faria. Do jeito que o Filipão colocou esse time para jogar. Eu concordo também. A gente está falando a mesma coisa aqui, com pontos de vista diferentes. O José Barbosa falou que você me chamou de anta. Antagonista. E o Edu está falando aqui, ó, que quando se corre errado na posição errada, não podemos dizer que... Não, raça não falta, verdade. Ah, deixa eu ver aqui. O Manuel está falando que concorda, não sei com qual de nós dois, está falando que o Filipe é o maior culpado, então ele está concordando comigo por insistir em jogadores e em ideias ultrapassadas, mas os jogadores que foram a aposta dele têm uma parcela tá de bem. Então, a gente está com o mesmo pensamento, mas cada um expõe de uma maneira, então... Mas é isso, esse é o ponto, amor.
Se ele vai lá e seleciona, vou dar um exemplo, não estou aqui falando que. Vou citar esses nomes porque é o nome que está na boca da torcida. Se é ele que seleciona Edenilson e Patrick para jogar e ainda coloca os caras para jogar, vou dar um exemplo. O cara improvisou o Edenilson tendo um jogador à disposição para ele. Ele preferiu improvisar. Não, aí é do treinador, aí, óbvio, que a culpa é dele. Junta-se a isso, a forma com que o time dele é armado, a forma com que ele bota o time dele para defender, a forma com que ele bota o time dele para fazer a recomposição, isso influencia demais. Concordo que influencia demais. Entendeu? Não adianta você ser voluntarioso, parcela, não vai funcionar. Mas a parcela de culpa dos jogadores é grande também. Eu acho que é menor, bem menor do que a do Filipão. Eu acho que é igual, tá? O Guilherme tá falando do Vargas, que ele fez gol na seleção dele, aqui só faz raiva. Vargas fez. Será? Será que não vai ter um... Eu tô achando que o Vargas vai ter chance com esse treinador. Eu acho. Tá? O Júlio Tinei tá falando que é o técnico mais próprio, Procópio Cardoso. Já de Lacerda tá falando que Ana Luiz e Natália estão mandando um beijo grande para abraço. Elas aí. Um beijo, Ana Luiz e Natália. Jesus Assis tá falando que o Savinho entrou bem. Entrou bem também, viu? Sim. Queria muito que o gol tivesse sido dele, obviamente. Também. Começou com ele, né? É. Na lateral. Verdade. O Eduardo tá falando aqui que o Sampaoli mudou o Galo de patamar. Além de montar o time super campeão em 2021, gostava dele por brigar para que o time fosse sempre vencedor. Eu nunca vou criticar um técnico que quer o que eu quero. Exatamente, isso. Concordo com você. Zé Barbosa falando que São Paulo é tão bom que é demitido da maioria dos clubes. Na verdade, na não. Verdade, não. Ele pede para sair, né? Nos últimos tempos, ele só foi demitido do Flamengo. Sim. Que era o time que ele queria treinar, se ferrou. Mas ele saiu, pediu para sair do Santos, pediu para sair do Atlético, pediu para sair do Olympique. Uhum. Aquela coisa, filho. É o cara que... Ele não tem apego a... Ele não tem apego nem a processos, porque se ele não tem o que ele está pedindo, filho, ele vai embora ele mesmo. Ele mete o pé e tchau. É. O Elmo falou aqui que os dois argentinos que vieram para o Galo vieram com ideologias próprias e usaram o Galo como degrau. Tomara que não se repita. Eu acho que o Sampaoli não, porque ele já tinha um nome. Né? O cara já tinha sido técnico da seleção da Argentina. O Coudet, gente? Também não, já tinha passado pelo futebol brasileiro. Coudet, eu acho. Eu acho que não. Eu acho. Jadir Laertes Duarte, seja bem-vindo. Fala, Jadir, grande abraço. Um abraço para você, para a turma de Inhapim, Minas Gerais. Um abraço para a galera de Inhapim. O Lucas acha que Flamengo, Palmeiras, Inter e Fluminense é mais forte que o Galo, Fluminense, não é não? Também acho que não. Eu vi um jogo que não é não. Cara, a gente só vai ter certeza disso quando tiver um confronto entre eles, né? Assim... O Manuel Silva está falando aqui que não aconteceu a simbiose porque o Filipão nunca vai ter aquilo do Galo. Com todo respeito à história dele. Foi exatamente isso que eu disse aqui. Deixa eu ver. Oswaldo Fernandes, seja bem-vindo. Fala, Oswaldo. Grande abraço. Eu, particularmente, apostava no Lisca doido. Lisca não para em lugar nenhum. Esse aí é demitido. E olha que eu gosto dele, gente. Eu acho que todo treinador é aposta, tá? Mas algumas apostas não valem a pena, não. Não, eu gosto do Lisca, mas eu não acho que é o momento dele. Conseguiria. Não, eu acho que não. Eu acho que ele conseguiria fazer um bom trabalho com esse elenco. Só que, assim, eu fico intrigada por que depois que ele pediu para sair do América, que, aliás, na época eu achei interessantíssimo, porque ele falou que não conseguia mais fazer o time jogar e ele pediu para sair. Gostei dessa atitude dele. Alguma coisa aconteceu. Mas ele não está ficando muito tempo. Dois caras que me intrigam nesse sentido que eu gosto. Rodrigo Santana e Lisca. Uhum. Deixa eu ver o que mais. Edu tá falando aqui que nunca ficou animado com a chegada do Filipão. Seja bem-vindo, Wilton José. Eu fiquei em algum momento, viu? Não sei o que o Wilton José tá falando aqui, não. Tá chamando a Arena MRV de Toca 4. Vamos esperar o jogo da volta, o primeiro jogo da final aí, aí você fala pra gente de novo. Amigo, deixa eu te contar aqui, negócio. Deixa eu te contar um negócio. Você ter a Toca 4... Você não tem nem a 3. Não, eu não tenho nem a 1. Você não tem nem a 3. A 1, pelo que eu me lembro, não sei se teve a reforma, né? Às vezes teve a reforma e não acompanhei. Estava em nome de outra pessoa que nem era do clube. Pois é. A que vocês chamam de 3 é do Estado, né? Tanto é que o Atlético joga lá quando quer. A que você chama de 4, fiote. É inveja pura. É inveja pura. Inveja puríssima, puríssima, mas... Seja bem-vindo. Acabou, bem-vindo, acabou, viu, acabou o seu momento, tá? Agora, deixa eu aproveitar e excluir o comentário dele, porque eu tô assim, desse jeito. Elmo Santos tá falando aqui que a arena até agora não funcionou como devia. Muitas reclamações e o time não fez nenhuma grande explicação. Os adversários exibição. Ainda não têm...
desculpa, ainda não temem o Galo jogando lá. Então, é porque ainda não aconteceu essa simbiose, tá? O Guilherme está falando que o sonho dele é ver o Galo sendo campeão com os moleques da base. Que saudade. Sim. Verdade. Jadir, eu já li. Deixa eu pular um pouquinho os meninos que eu já li aqui. Espera aí. Marcos José, seja bem-vindo! Fala, Marcos. Grande abraço, casal mais simpático. Gosto muito das lives de vocês. Obrigado, viu, Marcos? Seja muito bem-vindo. Fábio Souza, seja bem-vindo! Bom dia, família atleticana. Espero que a diretoria amadora dê tempo ao técnico. E a gente também precisa, viu, Fábio? Como torcedores, né? Isso aí. Bom dia, Camilinha, minha filha. Um beijo para você. Um beijo para a Lua. Um beijo para a Luara também. A Lua acho que não está com ela hoje, então ela não deve estar vendo. Deixa eu pular. Gleison Santos, seja bem-vindo. Fala, Gleison. Um grande abraço. Gostei da contratação do Milito e acredito que se derem tempo para ele trabalhar, vai dar certo. Também acho. Também acho. Lucas Felipe está citando aqui algo que me incomoda demais. Muito, que cara. Muito. Cara, as meninas começaram o último jogo ganhando de 1-0 e tomaram a virada de 3 do Santos em casa. E sim, estão na zona de... Acho que são as últimas, porque tomaram 5... Tem 5 gols de débito, né? Uhum. Cara, isso aí é um erro gigantesco da diretoria do Atlético. Pois é. Né? Infelizmente, vai passar vergonha no Campeonato Brasileiro, gente. Vai passar vergonha. O time feminino, não, tá? Para quem chegou agora. Se não aí, mudar... Não... O Júlio César... Boa tarde, né? Boa tarde, um abraço, Júlio. O imperador Júlio César está na área com a gente, está dizendo bom dia ou boa tarde. O Alan quer voltar para o Galo? Não tem. Deve estar querendo. Ele deve estar querendo, porque ele não vai ter espaço com o Tite lá, não. Ele deve estar querendo. Mas não, obrigado. O Paulão não acha que é legal ter muita gente comandando, não. E deve ser porque, no momento que ele comentou, foi sobre a gente falando aqui sobre ter o colegiado, que ele acha que com esse tanto de gente comandando é péssimo. Na verdade, por exemplo, a gente tem empresas como exemplo, que tem os acionistas das empresas, não é todo mundo que manda, obviamente, né? Existe um CEO, existe um representante e tal, mas necessariamente passa por uma equipe, por uma galera que vai decidir os rumos ali. O Edu tá citando aqui... A gente só vai saber isso na frente, né, cara? O Edu tá citando aqui que quando ele citou o comentário do Julião, ele fala sobre, na verdade, dos caras que... Acho que eu até falei isso aqui, que ele já tinha comentado isso em outro momento, sobre os caras não terem experiência com o departamento de futebol. É isso que eu disse também, que falta experiência dos caras, né? Léo Bosque, seja bem-vindo! Queridíssimo, Léo tá sempre com a gente aqui também. Léo, que... Um abraço, né, para você. A galera aí que conhece o Léo aí, participa lá das transmissões com o Julião, no Arquibancada do Galo. Os comentários do Léo, sempre ponderados, né? A gente gosta muito, viu, Léo? Parabéns pelo trabalho lá. E tá dizendo aí, ó, eu estou gostando dessa contratação do Milito, mesmo porque Filipão é salada das mais amargas. Essa o Filipão tem... sim é salada de maionese. Limão pepper. No, Filipão. O Filipão sim é salada de maionese, que vocês falam que é salada. Cara, o Filipão é um cara que tá rico já, de boa, não precisava estar nessa, né? Pois é. O Elmo tá falando que o SAF do Galo deu muito certo. O Galo hoje está entre os times mais dos 5 mais poderosos do Brasil. Assim que controlar as dívidas, a cada temporada crescerá, mais títulos virão. Isso eu concordo. Sim, sim. Seja bem-vinda, Flávia de Assis. Fala, Flávia. Grande abraço. Obrigado pela participação. Seja muito bem-vinda. Olha quem chegou aí. Julião, do Arquibancada do Galo. Fala, meu querido. Ele está assim, ó. Não, não e não. Se você dar a decisão de uma cirurgia cardíaca para 5 arquitetos, a possibilidade de dar merda é grande. Colegiados são torcedores, donos. Está saindo caro o aprendizado, mas é o aprendizado. Estamos indo para o terceiro ano do colegiado e 5 treinadores, todos com trabalho interrompido. 2021, planejamento e gestão, mais continuidade, igual a 3 títulos e bom futebol. O que não tem nada a ver com o colegiado. Por quê? Porque eu penso assim... Porque o colegiado também trouxe o 2021. O Rodrigo Caetano, se a gente colocar ele como o cara que comandou o Atlético ali, ele estava em 2021, não estava? Estava também em 2022? Estava também em 2023? Estava em 2020 também, né? Exato. Então, assim, eu acho que... com algumas ressalvas, eu concordo com você, Júlio, mas é um aprendizado que sai caro realmente, mas ele é necessário, cara.
Não, eu entendo, eu entendi o ponto de vista de todos vocês, claro. Inclusive do Edu, do André, de todo mundo. Uhum. O que eu estou dizendo é, primeiro, isso vai acontecer o tempo todo a partir de agora, sendo uma SAF. É. Acho que eles vão criando uma casca, sim. Porque 2020... Oh, gente, a gente ouviu falar sobre como foi a contratação do Sampaoli em 2020. Uhum. Não foi feita pelo diretor de futebol. É. Foi feita por eles também. Sim. Não tinha um colegiado na época, mas a decisão foi tomada em conjunto. Então, mais uma vez, por que um deu certo e o outro não? Entendeu? Mais uma vez, a gente não está passando pano porque... Tá gravado aqui nos anais do YouTube. Ah, a gente já falou mal disso. Criticando imensamente muitas coisas de como a SAF foi implantada, como se deu, né, todo o trâmite e tal. Mas algumas coisas eu penso um pouquinho diferente, tá? Mas respeito a opinião de todos, obviamente. É, mas eu gostei de, assim, eu gostei de entender um pouco a partir da entrevista que eu citei aqui, né, na hora desse assunto, que é a entrevista lá do diretor de futebol do Bahia, e pode dar errado, né? Uhum. O diretor de futebol do Bahia, por exemplo, também, ano passado, por exemplo, o Bahia brigou para não cair. Exato. O Atlético foi quem salvou o Bahia. É, mas o que acontece? O que eu tô olhando de forma diferente, porque semana passada eu falei aqui sobre a falta de autonomia de diretor de futebol. Eu tenho quase certeza que na semana anterior, vocês veem como que... Tem muita coisa ruim, realmente, gente. É... Mas aí, o que que acontece? Analisando a entrevista do cara e pensando, cara, vai acontecer isso o tempo todo. E aí, fazendo a análise agora, de 2020 para cá, teve erros e acertos. Então, quando acertou, ok. Aí, quando errou, é o colegiado? Não, foi o colegiado também. Foi. Só não tinha o nome de colegiado. Porque foram os caras também que contrataram. Ah, deixa eu ver aqui... Fábio Souza, já dei bom dia. Rildo Oliveira, seja bem-vindo. Fala, Rildo, grande abraço, obrigado pela participação. Bom dia para vocês, excelente live essa, Galo sempre, casal, sabe das coisas. Obrigado, Rildo, viu? Seja muito bem-vindo e todo domingo estamos aqui às 11 horas da manhã falando um pouquinho do Galo e de outras coisas. Batendo papo com vocês, na verdade. O Vicente está na área aí com a gente também, obrigado pela participação. É, bom dia, o Milito é muito bom, ele joga para frente. Ele vai para cima. Bom. Não sei se você tá zoando, não sei porque errou ali mesmo. Lucas Felipe tá falando aqui que o time é ofensivo, se não tem um jogador velocista que volta para marcar, vai levar contra-ataque toda hora. Acredito que vai levar contra-ataque. Normal, né? Até o processo, até o modelo ser implantado. Exato. Sérgio Emílio, seja bem-vindo. Fala, Sérgio, obrigado pela participação mais uma vez. Sérgio já apareceu aqui outras vezes também, sim, né? Boa tarde, casal, mais galo do mundo. Só pelo fato da troca do comando técnico e a proximidade dos jogos da final, creio que o time já terá outra postura. Um abraço daqui de Sete Lagoas. Também concordo, viu, Sérgio? Abraço para a turma de Sete Lagoas, eu acho também, viu, Sérgio? E não teremos maionese não hoje. Teremos. E não é salada, não, é só maionese. Vontade de comer, uma macarronese. Pô, mas aí você ainda tá misturando. Já, o trem já não funciona, ainda tem que ter um macarrão. Macarrão é gostoso demais. Não, eu adoro macarrão. Ah, mas macarronese com presunto mussarela eu gosto. É bom. A Flávia tá falando aqui que tem saudades do Cuca. Pois é, o Cuca está começando um trabalho do Atlético Paranaense, mas o Cuca deixou a gente na mão duas vezes. Né? Duas vezes. Enfim, mas ganhou muita coisa, eu tenho um respeito muito grande pelo trabalho dele no Atlético. Tá? Ô, gente, deixa eu só dar um recado rapidinho para vocês, que eu coloquei rodando aí no rodapé, o smokeado, charcutaria e defumados artesanais, e esqueci de falar sobre. É, o smokeado, na verdade, tem o melhor bacon que vocês vão conhecer. Aliás, tem vários produtos, né? Mas eu tô citando o bacon, porque ele tem aquele bacon listradinho, aquele... No ponto, maravilhoso. Ele tem compota de bacon, gente. Que é uma coisa que é tipo uma pasta, assim, parecendo um... É uma... Eu não sei te falar o que é. É adocicado, é excelente pra você colocar num sanduíche. Pra quem gosta, né, do agridoce na comida. Ele é ali, agridoce, né, é. Então, eu sou apaixonada com coisas assim e eu sou apaixonada por bacon. De verdade, eu sou bacon lovers com força. Então, só para deixar para vocês aí essa dica do smokeado, charcutaria e defumados artesanais, que é do Petrônio. Petrônio, que não é o rei do bacon que a gente fala aqui. Se vocês quiserem, ele vem sempre para BH. Então, se tiver aqui em BH e Grande BH, vocês podem encomendar, ele traz. Isso aí. Petrônio tá aí, o número do telefone dele é o 37, DDD 37,
98814-5569. Lembrando isso. Que ele está em Divinópolis. Então, legal só demais. Deixar Petrônio, essa indicação, porque... Um abraço Petrônio pra, Luana, um beijo. Petrônio e Luana aí, que são o rei e a rainha do bacon de Divinópolis. Exatamente. É, e tem outras coisas, dia, tá? Ó, tem bolinha de frango recheada com bacon, recheada com... E tudo isso defumado, tá, gente? E eles fazem sanduíche lá também. Um dia e a gente ainda fazem. Vai lá em Divinópolis, só para conhecer o sanduíche. Então, quem tiver em Divinópolis, inclusive... Inclusive, fica mais fácil ainda. Exatamente. Legal demais. Um abraço para eles aí. Já dei um... Oi, Leonardo Batista. Batista, grande abraço para o Leonardo. Seja bem-vindo. Ele está dizendo aí que é a primeira vez no canal, já me inscrevi, deixei o like. Muito obrigado, viu, Leonardo? Seja conosco. Sempre muito bem-vindo aqui. O Vinícius Reis, grande abraço, Vinícius. Seja bem-vindo. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, saudações, Gunners. Não é questão de etarismo, mas o Filipão não dá. O Galo precisa de um cara assim, argentino, sangue no olho. É, o Filipão, ele já falou sobre, uhum. E aí não tem nada a ver com ele não ter, não saber de futebol, não entender de futebol. Não, é diferente. O cara tá de saco cheio, gente. É, o cara perdeu o tesão. O cara tá de saco cheio. Vicente está falando aqui que o Filipão é cruzeirense. não duvido, não. Mas eu não acho que é, não, tá? O Wagner Silva, seja bem-vindo. Grande abraço, Wagner. Wagner que está no... tem consulado em Richmond, Virgínia, nos Estados Unidos. Grande abraço para a galera aí. Abraço. Dos Estados Unidos e para os consulados do Galo, né? Tem uma camisa do Galo Miami, que foi a Denise. Um abraço para a Denise também. Que me presenteou com a camisa. Bem legal, cara. André Silva, seja bem-vindo. Fala, Xará. Grande abraço. Bom dia. Até que enfim teremos coletiva. É um time que não fica igual um bando correndo no campo. Concordo com você, André. É o meu cara, sentimento. Cara, uma das coisas que o Josa falou, a gente está citando aqui mais uma vez, né? Do vídeo que o Josa lançou ontem, principalmente. Tem um de 2 anos atrás e o de ontem. Para quem não viu, veja, porque vale muito a pena. Mas uma das coisas que ele fala é das excelentes coletivas do Milito, que ele vê o jogo que a gente vê. E não tem medo de errar, de falar que errou, de que tentou e não deu certo e tal. E eu acho que isso vai mudar muito para a gente, cara. O que é que a gente espera? Que quando acaba, tipo assim, acaba um jogo e tem uma entrevista coletiva, é que o treinador explique a visão dele do jogo, né? Exatamente. Mas se ele achar que não tem nada para explicar, a gente vai ficar aí com cara de paisagem. Exatamente. Quem chegou aí com a gente também é a Zeni Marques. Seja bem-vinda. Seja muito bem-vinda. Me parece que é a primeira vez aqui no canal também, né? Tem uma turma boa aqui hoje, verdade. Gente. Fico feliz. Boa tarde, Zeni. Acredito que tinha insatisfação no meio das jogadoras. Também acho. Dos jogadores. Teve uma fala do Arana que nos leva a pensar isso. Concordo eu também com acho, viu? Cara, e o Arana... Algum tipo aqui... de insatisfação. E na minha cabeça, isso é só na minha cabeça, tá, gente? O achismo é meu aqui, não é porque alguém falou e tal. Na minha cabeça, tem a ver com a forma com que o Filipão meio que obrigava o time a jogar. Exatamente. Exato. Concordo. É o que eu penso. Você também pensa também? Também. Max Romeu. Seja bem-vindo. Grande abraço. Já no primeiro jogo contra o Cruzeiro, a torcida vai abraçá-lo. Direto de Porteirinha. Porteirinha, grande abraço para a galera de Porteirinha. Conta Porteirinha, pra gente. Minas ou é... Conta pra gente, Max. Conta pra gente. É Porteirinha? Né? Eu não sou muito bom em geografia. Ah, Amarildo, seja bem-vindo. Fala, Amarildo, grande abraço. Amarildo tá sempre com a gente aí, né? Bom domingo. Não nos empolguemos por técnico. Mas do jeito que a gente tava, Amarildo, tava... não tem como empolgar, não. É verdade. A gente tava num marasmo, numa situação de tipo assim. Ai, situação como vai... deplorável. Primeiro que assim, era aquela coisa, né? No potinho só tinha. Devia ter 10 números e um número era jogo bom hoje. Os outros era jogo ruim. Então... Verdade. Legal demais. O Phil está na área aí com a gente também. Ele está dizendo aí, ó, Harry Kane é meio time da Inglaterra. Sem ele, é outro time. É o capitão, artilheiro, líder. Verdade. Mesmo assim, gostei da seleção rejuvenescida. Gostei demais, Phil. Gostei bastante. Legal demais. O Ari está falando assim, oi, Ruth, a Associação Bichos Gerais é de apoio a animais abandonados e encaminhamento a lares adotivos? Se for, vale a pena divulgar e apoiar. Confie, por gentileza. Boa, viu, Ari? Nós vamos ver com o Gilson aqui como é que funciona. A gente direitinho. Tem que ver com o Gilson, Ari, porque eu acho que eu já até ofereci isso para o Gilson, porque, né, pet não tem jeito. Mas é porque eu tenho quase certeza que eles fazem um trabalho lá de atendimento aos bichinhos, sabe? Uhum. Mas eu não lembro mais, porque já tem um tempo isso. Eu não sei se está vinculado à política, à prefeitura, é isso ou não? Não, não lembro
ouvi falar isso, não, mas era questão de tipo assim, de um lugar que já já está tipo, tá saturado, lotado demais. entendi. É, boa, boa. Mas não sei se eles aceitam doações, essas coisas. Mas é uma boa a gente Ari, pensar. você manda bem Você é demais, sempre cara. Eu nota vou 10, falar né? com o Gil se a gente pode colocar isso sim, porque a gente pode divulgar não o trabalho que a associação. Quer dizer, a gente divulga o trabalho que a associação faz, mas divulga o que a associação precisa para conseguir fazer esse trabalho. Isso aí. Mas eu lembro que eu já conversei algo com o Gilson a respeito, eu não lembro o quê. Agora me. Eu tô ficando velha, né? Não lembro mais as coisas. Ah, Flávia, chega no meio do ano. Boa. Mais precisamente em junho, né? Ai, Júnior, vem logo. O Leonardo tá falando que se o treinador pôr os melhores, não vai ter problema. Sim. Verdade. E os melhores inclui os melhores do momento, né? Porque às vezes o Filipão não entendia isso. Verdade. Acho que ele pensava mais em salário, idade. A fé chegou aí também. Nós temos Jesus na live, nós temos a fé. A gente está maravilhosamente abençoados aqui. Está dizendo, Milito vai chegar que dia? A informação é que chegue hoje à noite. É, se for a fé do Cruzeiro, a gente tá lascado. Porque a fé do Cruzeiro não Aquela deu festa, certo, não. Foi três a anos ferro do na fé Cruzeiro, danada. sempre que precisou dela, saiu correndo, É. Aí não podia perder piada, desculpa, né? viu, Pé? Desculpa. É, não sabemos, mas já falaram, né? Os meninos já falaram sobre isso. Verdade. Quem está na área aí com a gente também é o Jaci. Seja bem-vindo! Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Ruth. Boa tarde, André. Cheguei Chegou atrasado e já atrasado. deixei o like. Viva Deus e viva o Galo. Sou o Milito desde pequenininho. Tá certo. Agora é isso aí mesmo. Ah, o Fio não gostou da camisa, não. Fundo de piscina. Mas Ah, sim. é fundo de mar, né, na É. É, na verdade. verdade, faz referência O ao nosso Fio, litoral, né? é a piscina que imita o mar, né? O mar que imita a piscina, não, amigo. E muita gente com aquele pensamento de azul é feio. É, aí tá aqui o Paulão falando que é azul, não. A A Flávia, Flávia azul é também. feio. O próprio Fio tá falando aqui que é azul, aqui em casa é só pano de chão. Tá vendo? A galera aqui é raiz. Todo mundo. A Fé tá falando, o Fé, né? Eu não sei se é A ou. Porque assim, eu não sei quem tá por trás do perfil. Eu vou chamar de A Fé, tá? A Fé tá falando que Gabriel Milito parece o Cuca. Parece Cara, ele tem o muito. mesmo cabelinho de boneca do Cuca. Boneca Muito antiga. engraçado. Boneca antiga. Já se coloquei que o Filipão nunca vestiu a camisa do Galo. Ele tem um estilo de jogo que é contrário ao estilo do Galo. Totalmente. Concordo com as duas colocações. Olha quem está na área aí, o Petrônio. Para quem não conhece, Petrônio, que é lá do Esmoqueado. Exatamente, Está o na rei tela do para bacon, você, o rei gente. do bacon de Divinópolis. Petrônio dizendo: acho que os dois jogos do Mineiro devem ser com o comando do Lucas. E o Milito ficar com ele fazendo modificações pontuais e já montando seu time para a Liberta. Concordo com você, viu, Petrônio? E eu acho É, não sei. que deve girar um pouco em cima disso, tá? Olha, É eu porque ele vai acho chegar e que o vai pegar as primeiro. informações do Lucas, né? Sim. E eu acredito que vai muito do que o Lucas colocar ali para jogar, até ele conhecer realmente um ou outro Eu jogador. acredito que ele vai sim usar o que o Lucas está fazendo, mas eu acho que esse primeiro jogo vai ser montado, o time vai ser montado pelo Lucas e tudo mais, mas eu acho que o segundo a gente já vai querer. Não, acredito que o segundo Já já vai sim. querer. Acredito mais no primeiro, viu? É, se ele chega agora mesmo, se amanhã ele já está conhecendo dependências do clube, terça assinando contrato, não sei o quê, sei não, eu acho que o segundo já a gente já vai ver mais o dedo dele. Verdade. Ô, gente, agradecer a 131 pessoas nos assistindo neste momento. Vocês que estão em casa nesse almoço de domingo, né? Agradecer vocês, viu? Obrigado por esse tempinho aqui conosco. Cara, muita gente. Muita gente, valeu demais. Ah, seja bem-vindo, Eduardo Alves. Fala, Eduardo, grande abraço. Ele está dizendo aí, qual escrita tinha na camisa da Inglaterra abaixo do símbolo? Tava Brasil e a data do jogo. É. Bem legal, cara. Pedro está falando aqui, por falar em almoço, André, o que que você vai fazer de almoço para sua esposa? Tá Então, vendo? cara, hoje eu estava querendo ter folga da cozinha e querendo que minha esposa fizesse o almoço, Não, não tá, mas não. não tá, não. Mas Não sei de onde provavelmente que tirou essa fazer ideia. um pernilzinho ali com a cebolinha, um arrozinho, feijão, uma saladinha, Tudoinha. tuduinha, uma comidinha gostosinha. Nossa, a comida é boa. José Barbosa falou que vocês estão iguais ao Filipão e o elenco do Galo. Não se entendiam. É verdade. É, o Jardim Lacerda está falando aqui que, na realidade, o time do Filipão vivia de chutão para frente, não ganhava nenhum rebote, jogadores fora de posição, era uma bagunça. Era uma bagunça. Elmo falou que quando tínhamos o Alan de volante, ele não subia. Tanto é que saiu sem fazer gol e distribuía muito bem a bola. Distribuía mesmo. O time não levava muitos gols. Os volantes do Galo sabem muito, Sobem. sobem muito, querem fazer gol. É.
Júlio tá falando que é o mais de 100 assistintes. Vamos meter o dedo no like. Do André Candelá, ele? Eu nem li, que é pra te dar uma moral. Essa foi legal. O Júlio que não foi. Seja bem-vindo, Jânio Alves. Fala, Jânio. Não é Alves, não, gente. Um abraço pro Jânio. Ele está dizendo que o Galo hoje está entre os 5 melhores do Brasil. Cara, de elenco, eu acredito que sim. Opa, né? opa. Meio-dia, 39. Opa, há 20 boa. Minutos atrás, o cara foi... Já foi anunciado? Anunciado. Então vamos entrar aqui. E nós não vimos, porque estávamos aqui ao vivo. Vamos ver aqui no Twitter. Vamos ver o que, que o Twitter do Galo está falando sobre o Milito. Tinha que anunciar, porque estava todo mundo anunciando já, né? Ele anunciou, é verdade, gente. Aqui, ó, há um minuto... Não, um minuto? Como assim? Um minuto. Não, um minuto... Ah, não, há 3 minutos ele colocou, teremos um regalo para a massa. E aí depois ele fala aqui sobre o treinador. Então vamos lá, vamos lá. Deixa eu ler aqui para vocês, gente, o que, que o Galo acabou de postar. Gabriel Milito é o novo treinador do Galo. Com 43 anos de idade, o novo comandante alvinegro é considerado um dos principais nomes da nova geração argentina. Após passagem de destaque pelo Argentino Júnior, ele chega à cidade do Galo em contrato até dezembro de 2025. Legal demais. Junto com o treinador, chegam ao Galo mais 4 integrantes da sua comissão. Eu disse. O auxiliar técnico Leandro Ávila, o preparador físico Sérgio de Bartolo, o analista de desempenho Juan Manuel Cortés e o psicólogo Patrício Moraes. Bom que ele tem um psicólogo na bagaça. Legal. Apesar do Galo já ter, né? É. Bacana, gostei. Tomara que não mande embora o psicólogo do Galo, né? A galerinha. Acredito que não, até porque ela faz um trabalho muito forte na base. Pois é, bacana demais. Gente, então tá anunciado. Obrigado, Matheus Ferreira, por nos ajudar. Valeu, Matheus. E o cabelinho de boneca dele foi mexido nessa foto, olha, tá? Aqui, ó. Nesse cabelinho. Tá photoshopado. Tá photoshopado pra cacete. Mas eu vou falar um negócio, o Gabriel Milito é mais novo que eu. Cara, que eu também. E vou te falar um negócio, a lata dele tá amassada, viu, filho? Minha gente, nossa, eu tô... Ele sério. Tá bem com o meu bigode do Morfosa. Ele já aqui. Sofreu bastante, porque ele é mais novo que eu. Sabe que o cara também. Me chamou na rua? De quê? Morfosa? Não. De quê? Conta. Depois eu conto. Ah, obrigado, Matheus. E seja muito bem-vindo. Vinícius Reis, seja bem-vindo. Fala, Vinícius. Já falamos, verdade. Desculpe, Vinícius. Ele está falando aqui que não é etarismo, né? Mas que o Filipão não dava. A gente já comentou sobre. Luiz Antônio Cunha, seja bem-vindo. Fala, Luiz. Luiz Felipe está falando que futebol é entretenimento, Ruth. Perdemos 2 vezes lá dentro. Temos que aguentar a zoeira. Fato. Isso é fato. Não tem outro jeito. Não, não ligo, não. Tanto é que eu sou muito educada com as pessoas aqui no canal. Mas, assim, não tem nem a toca 1, né, gente? Desculpa. Desculpa, mas mas a zoeira, então. É zoeira. É. Bateu, levou. Levou, bateu. Normal. O Glicério, seja bem-vindo. Fala, Glicério, grande abraço. Belo casal, parabéns. Os Cru morreram de inveja do Galo querendo ter uma arena. Guilherme está falando também, zoando aqui. Dalmar Moraes, seja bem-vindo. Fala, Dalmar. Grande abraço para o Dalmar, que está com a gente aí também mais um dia. Boa tarde, casal Alvinegro. Começo do Vitor está surpreendendo positivamente. Corrigindo alguns erros e buscando caminhos promissores, concordo, viu, Damar? Nós falamos sobre isso aqui hoje, né? Mas eu confesso para você que a gente está falando isso ainda sem saber o resultado. Por que, que eu estou falando isso? A gente tem que ter muito pé no chão, tem que ter a cabeça muito tranquila. Gente, o desafio do Vitor é grande demais, porque ele a mudança, né? Ele assume o principal, o que é a principal razão de ser do time, do clube. Ele assume uma posição de extrema importância num momento em que o Atlético estava numa crise descomunal. Quase existencial. Quase existencial. E aí ele trabalha rápido no mercado, traz um treinador que eu pelo menos avalio como promissor, e não tem jeito, tem que ser um promissor mesmo, porque ou você vai ter os mais velhos igual o Filipão no mercado,
ou você vai ter um promissor. Não tem com as duas coisas, não tem jeito, cara, né, gente? Não tem como. Não tem jeito. E o negócio é treinador novo, cara, com ideias novas. Com ideias novas. Eu, pelo menos, penso assim, né? Não é desfazendo, igual, por exemplo, o Dorival Júnior, que é um cara já mais velho no futebol. Sim, que e a tal. Gente, eu até queria ele aqui naquela época, né? Sim, sim. É, então, assim, ele trabalha rápido para trazer, mas ele vai ter um desafio muito grande de que dê tudo certo agora nos próximos meses. Sim. Os próximos 3 meses são essenciais para a próxima temporada, inclusive. Exatamente. Para o trabalho dele. Mas, assim, eu gostei dessa rapidez, né? Porque, de certa forma, foi rápido, né, gente? Foi bem rápido. Foi rápido. E, graças a Deus, sem a primeira opção, demais. Sabe? Sem muita especulação. Exato. Porque as especulações, elas partem da imprensa, elas partem de empresários, né? Então, cara, foi direto no ponto e tomara que tenha acertado em cheio aí, né? E tomara que ele consiga superar esse desafio principal, que é este momento, né? Assim. Verdade. O Eduardo está falando aí, Filipão está sem motivação para continuar como treinador. Ganhou tudo e não tinha mais saco para aguentar a cobrança. Copa do Mundo, concordo, cara. Era isso mesmo. O Dionísio tinha a mesma informação que eu, o pessoal, pelo que eu fiquei sabendo, vai vir só um integrante com o nosso novo treinador. Isso foi noticiado ontem à noite, que viria só um. Vocês estão colando com a gente errada, Sou. Não vou colar com você agora. Não, Sou. É porque eu vi a matéria era de ontem à noite, mas eu vi a matéria falando sobre... Mentira, a matéria pode ser de hoje. Porque eu li hoje. Entendi. Mas eu li duas matérias hoje, e uma era de ontem, eu não sei qual delas. Uhum. É, falando sobre isso, né? Que ele... Que o Filipão tinha só o press dele, mas que ele viria com mais pessoas, entendeu? Sim. Ou arquibancada do Galo, eu não vou ler isso não, tá? É, vocês leem aí, ó, no vocês chat. Vocês leem, mas não vou ler isso não, viu, Julião? Você tá bravo. Deixa eu ver aqui. Eduardo Alves, seja bem-vindo. Ele tá dizendo que a resposta é Brasil e a data, né? 23/3/2024. Ah, sim. Da camisa da Inglaterra. Queria uma camisa da Inglaterra. Ah, gente, eu sou apaixonado por camisa de seleção. Poucas. Não são bonitas. Cara, eu não sei se é verdade, uma camisa do Egito. Eu preciso de uma camisa do Egito. A camisa é simplesmente maravilhosa. Eu queria uma camisa do Egito. Eu acho camisa de seleção top demais. Mas a camisa do Egito... Eu não tenho, gente, porque é muita grana, assim. Não, eu não tenho dinheiro para isso. Mas se eu tivesse, eu teria várias. Várias camisas de várias seleções. Ah, falar em seleção, a gente estava falando de Adidas... É, né, reclamando da Adidas ser... Adidas, depois de 77 anos à frente da Alemanha, né, como fornecedora de material esportivo para a Alemanha, vai sair em 2027, viu, galera? Vai entrar a Nike. O menino de vó vai deixar vovó. O menino de vó vai deixar vovó. Vai deixar rainha, né? E ontem deu para você perceber as camisas dos goleiros? A camisa da seleção brasileira de goleiro... Sabe quando você pega água sanitária e pega uma camisa colorida e faz assim, amarra, não, depois deixa secar no sol? Deixa eu fechar. Eu tava falando dos dois goleiros, né? Sim. Iguais. Ah, mesma coisa. Né? É. Mesma coisa. Ah, o Barrão tá falando aqui que quando for convidado para almoçar aqui, vai ter salada de maionese. Não, ele tá perguntando, né? Não, vai ter salada ou maionese, ou não, os dois. Vai salada, vai ter maionese e tem que ter salada, acabou. É. O Lucas Felipe falou assim, ó, vocês não querem entrar na realidade de SAF. SAF é para salvar o time, sanear a parte financeira com o pé no chão. Você nunca vai ver um diretor do Cruzeiro falando em títulos. Cara, depende, né? Por exemplo, a SAF do Bahia não foi para isso. É. Que é diferente o modelo, enfim. O Miguelito já está na área aí com a gente. Seja muito bem-vindo, viu, Miguelito? Gente, vocês são terríveis. Vocês são demais. Quem é esse Miguelito? Conta Miguelito. Pra gente. O Gabi Miguelito. Mas enfim, Lucas, voltando a falar aqui sobre isso, a gente pega, por exemplo, tudo bem, você pode não ter a projeção de ser campeão logo de cara, mas, cara, olha o trabalho do Bragantino, por exemplo. O Bragantino que voltou em 2019 para a Série A. E aí, 2020 para frente... Sul-Americana ou Libertadores, até então. Então, você já vê mudança, né? Uhum. É a mesma coisa. Na verdade, tem a questão de ser igual o Bahia, né? Não é um assalto igual do Galo. Sim, é diferente. Mas eu não acho que a ideia dos caras é não ser campeão, não. A ideia dos caras, eu acho que é estabilizar você sendo, o time para ser campeão. E você sendo campeão, você traz dinheiro para o clube, né?
Em falar nisso, a premiação da Libertadores desse ano é algo absurdo. Nossa De Senhora. dinheiro. Quantos milhões mesmo? 80? 27 milhões, acho que era isso, mais é o acumulado do... Então, o acumulado geral acho que dá mais de 80 milhões. Caramba, cara, tá, dinheiro é demais. Dinheiro demais, gente. Dinheiro demais. Só a final é 23 milhões. Queria só um... Não, só um... final é 23 ou 35? Ah, não lembro agora. Alguém vai saber aí, vocês falam pra gente, que a gente tá meio... Dinheiro demais, gente, você tá doido. Aliás, nós nem falamos do grupo da Libertadores, né? É verdade, na próxima semana a gente fala. É. Porque a gente já está chegando a 1h55, a gente precisa terminar a live com 2 horas. Exatamente. O Julião está falando assim, ó, qualquer empresa profissional tem conselho de administração, mas que não interfere nas decisões do CEO. No Galo, a ingerência é contínua. Eu tenho uma visão totalmente diferente sobre isso, mas tudo bem. O Jânio está mandando a gente dar um oi. Um alô para Novo Oriente de Minas. Novo hoje aqui está muito diversificado. Um tá, beijo para a legal, turma aí. Cara. Um abraço para a galera de Novo Oriente. Ah, deixa eu ver aqui. Gente, vou passar um pouquinho. Vou ter que pular alguns que eu já li mais e tudo. Porque tem uma turma aqui embaixo que eu ainda não vi. Deixa eu ver aqui. Ó, só passar aqui, galera. A gente volta que lá. Mandei, tá bem mineirinho. Seja bem-vindo, Jadson. Jadson está na área aí também. Agora sim, Gabriel Milito, bacana demais. Bacana obrigado demais. Pela participação. Neuza Moura, seja bem-vinda. Estou precisando Neuza... de mais mulheres acompanhar a gente, Neuza. Seja muito bem-vinda, viu? Boa tarde, amores. Paz a todos. Paz obrigado para você também. Seja bem-vindo, Léo. Léo que está na área com a gente. Então, Milito vai surpreender o Brasil aqui no Galo. O time vai voar nas mãos dele. Tomara, nossa, tomara. Cara. Espero muito isso, viu? Ô, Daí Figueiredo, seja bem-vindo. Fala, Daí. Grande abraço. Eu creio que o Vargas vai voltar a jogar com o Milito. Cara, eu tenho ainda... Eu ainda tenho esperança no Vargas, velho. É. Né? Ah, ele vai querer sair por cima do Atlético jogando esse finalzinho de contrato aí lá no alto. Tomara, né? Espero. Ô, Agil Marques, seja bem-vindo. Tá aqui puxando sua orelha. Que horror, fumando no canal. Fábio Souza tá falando aqui, porteirinha de Minas, o sentido Teófilo Otoni depois de Diamante. Olha, cara. Legal demais, porteirinha. Porteirinha de Minas. Ah, ele já apareceu aí, a gente já leu. É, porque a gente pediu pra ele falar onde fica. Verdade. Eu já contei a história para a turma de Mendes Pimentel. É. Não vou contar, não, né? Não, você vai se queimar com a galera. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui. O Aldair falou assim que achava que o Galo pegou o pior grupo na Libertadores por estarmos cara, com um técnico ultrapassado. Muda muito, viu, Aldair? Daí, boa colocação. Eu não achava muito. O pior, não, tá? O pior para mim foi o do Grêmio. É, mas pelo futebol que apresentávamos, né? Exatamente. E pelas perspectivas que tínhamos para frente, de futuro, achar bem complicado também. E muda muito, viu? Boa colocação. O Miguelito tá firme e forte aqui. Vai trazer o Savinho, vai trazer o Henrique, vai dispensar o Vargas. Pede todo mundo. O José Barbosa tá zoando aqui, o Gilson, falando que o Gilson é igual a nora dele, não pode ver um animal na rua que acolhe. Terrível. Ah, isso é terrível. Coloca na tela. Peraí, é porque eu tô tentando passar alguns para ver quem chegou diferente. Seja bem-vindo, Elbert. Fala, Elbert. Obrigado pela participação também. E tá falando aqui, o Agel te puxou sua orelha, mas falou assim, mas tirando disso, seu canal é bastante divertido. Obrigado, que bom, gente. Obrigado. Seja muito bem-vindo, viu? Deixa eu ver. Opa, peraí. Filha do Deus Altíssimo. Um abraço, espero que a torcida dê tempo para ele. Viu? Esperamos também. O Deus Altíssimo está com a gente aqui na live. Jesus acerta sempre. Olha, acompanhando nossa a gente, live. Viu? Nossa live é abençoada. Tem um pastor que está com a gente aqui também. Galerinha boa aí, ó. A gente tem uma turma boa. Tem. O Edu tá rindo aqui, ó, falando que piscina imita piscina, mar é mar. Prefiro o que eu tenho condições de estar no dia. Filho, até a laje e o banho de mangueira já tá bom. Seja bem-vindo, Cláudio Roberto. Fala, Cláudio. Obrigado pela sua participação. Boa tarde, galera. A Mauri Pereira, seja bem-vindo. A Mauri tá com a gente aí também. Obrigado, Mauri. Se esse cara for bom pro Galo, como estão falando, e tomara que seja, tem que fazer. Deixa eu ver se termine algum. Não. Faltou. É, faltou o restante da mensagem. Passa rapidinho aí, porque nós recebemos um super chat. Ora, nós temos 2 superchats. Ó, que legal. Primeiro do Amarildo aqui, ó. Obrigado, Amarildo. Deus obrigado abençoe, viu? Vamos demais, fazer um superchat, gente. Canalzal.
Canalzal é bom. Canalzal também. Varildo. Obrigado, Lu também, gente. Fez aqui, ó. R$10. Obrigado, Lu. Deus abençoe vocês. Bem-vindo ao chat mais criativo do YouTube. Pra cima. Obrigado demais. Obrigado, gente. Obrigado pela força aí de sempre. Vocês estão fantásticos. Fantástico. Batemos 2 horas de live. Olha que beleza. E mais de 100 pessoas nos assistindo. A gente só tem a agradecer a todos vocês. Nos desculpe se não lemos o comentário de alguns, porque a gente tem uma média de assistentes no canal, assistentes, né? Que a gente sempre lê de todo mundo, né? Pode ser que hoje tenha passado algum batido aí pela quantidade, mas a gente sempre lê de todo mundo, viu? Ô, Elvest, bom trabalho para você, viu? Bom trabalho. Conta pra gente com o que você trabalha e onde você está. Verdade. O Elmo tá falando que a gente, mais de 100 pessoas, vamos deixar o joinha. Isso aí, mesmo. Galera, deixa o joinha aí. Edu também tá falando aqui, ó, maravilhoso ver o canal cheio mesmo, meus amigos. Porém, não tem o mesmo número de likes. Vamos então, ver. Pessoal, soca o dedo no like. Vamos ver quantos likes nós temos. João Metal falou que o cardápio de hoje é bife milanesa e macarronada, nossa, tutu milanesa, e ovo cozido, cara, em rodelas, nossa, em cima da... Você não gosta de tutu? Contei. Eu odeio tutu de feijão. Eu odeio tutu de feijão. Eu gosto de tutu, você acredita? Acredito. Eu gosto de tutu. A Ruth um dia trouxe, agora, foi em algum lugar. Milanesa. Ó, temos 146 likes. Agradecer a vocês. Galera, ó, obrigado demais. Muitíssimo são... obrigado, viu? Fantástico. Vocês são a nota 10. Ó, quem viu a gente a primeira vez aqui no canal, né, quem esteve aqui conosco a primeira vez, quero fazer um convite a vocês voltarem todos os domingos, né? Exato. A gente sempre faz essa live pré-almoço aqui de domingo, porque domingo é um dia gostoso, né? Até a hora do almoço, depois fica chato. Principalmente quando não tem jogo do Galo. É. Aí é pior ainda, né? É verdade. Quando não tem futebol em geral, assim, fica ruim. Mas convidá-los para estarem aqui novamente no próximo domingo, né? A live acontece todos os domingos de 11 até por volta de 1 hora, né? 1h15, igual está sendo aqui agora. Mas todos os domingos estaremos aqui, falando um pouquinho. A gente conversa com todo mundo. E sempre uma live com mais amenidades. A gente, igual a Ruth falou, que a gente não traz informações novas, né? A gente não tem, né, gente? A gente não tem contato. Se eu tivesse, eu até traria. Exato. Mas de um perfil diferente. Mas o intuito é mais esse, trazer vocês aqui para dentro de casa, para que a gente fale do que a gente tiver vontade. Tanto que a pauta é livre, né? É vocês que fazem aí, a gente vai comentando tudo que é colocado, tá? Agradecer muito vocês aí, que, cara, hoje foi sensacional a galera. Então, vou dar alguns ois, depois eu volto para ler. Uhum. Seja bem-vindo, Davi Martins, Bianca Nunes, Walter Alves Galiza, quem mais está aqui? Flunático. Abraço para essa galera toda aí, ó. Agradecer todo mundo que está aqui a primeira vez também. E quem é fiel conosco, Vida, aqui há mais de um bem-vinda. Ano. Ó, o Vida chegou aí. Beethoven chegou aí também. Maurício Santos, seja bem-vindo. Marcelo Ribeiro, Francisco Vitor, Augusto Dairel, quem mais? Geraldo Pereira, Geraldo Gelson, Sid Clay, Rosenberg Luiz, Léo Costa, que eu já falei, conheço demais. Glicério, já falei também. Deixa eu já volto para ler, galera. Só dá um oi. Ricardo Correia, Samuel Rodrigues. Cara, o Elbert é de Boston, cara. Tá trabalhando lá com caminhão. Legal demais. Ah, bacana demais. Show de bola. Ah, o Davi Martins falou assim, ó, boa tarde. O Jaysi Carvalho disse que o time do outro lado da Lagoa é favorito. O que vocês acham? Acho que o Jaysi já passou da hora, gente. Assim, vamos lá. Falando de futebol, eles são favoritos mesmo. Porque, querendo ou não, eles apresentaram o que eles davam conta de apresentar. Se a gente for fazer uma análise com o futebol do Atlético, gente, o Atlético, o time apresentou muito abaixo do que deveria. Eles eram favoritos até a troca de treinador. É, mas assim... Porque nos dá um outro respiro, sabe? Exatamente. Então, mas até então eles eram. Mas aqui, mas o Jaysi, gente, um abraço para o Jaysi, cara. Pois é, então assim... Ele é um cara que tá ali para causar, né? Tá aí para isso. Mas se você pegar, vamos pensar racionalmente, o time deles apresentou o futebol que a gente achava que eles iam apresentar, uhum, e conseguiram ser o primeiro geral, coisa que obrigatoriamente, se a gente for pensar em qualidade de elenco, era para ser do Atlético. Sim. É isso. Só pegar um comentário aqui e só excluir ele, que é um comentário. Bobo, vamos lá, boa. O Gilson tá falando aí, ó,
Você nem deixou eu ler? Não, não merecia, não. É uma Não, eu clínica. queria saber o que estava dizendo. Depois eu te falo. É uma clínica particular normal, que com os valores assimilados pelos atendimentos de clientes particulares, consultas, cirurgias, internações, medicamentos por lá vendidos, são transferidos para projetos de âmbito social com atendimento de públicos carentes ou insuficiente para cobrir. Por exemplo, o cara, então aí a gente pode pensar. Ai, gente. Voltando. Voltamos. Não sei o que aconteceu. Interferência aí, deve ser, sei lá o quê. O Walter Alves Galiza falando aqui que agora temos um técnico. O Felipão não dava mais. O Miguelito falou assim: esse rapaz, gente boa do seu lado, é professor Raimundo do Bigode? Ah, eu ia falar que o cara me chamou, foi daquele. Belchior. Verdade. Eu não sei se a live está. A nossa live está. Deixa eu ver. Voltamos. Voltamos. O José Barbosa falou que o Milito tinha assistente técnico, só vem um. Vocês estão tudo errado. O José Júlio tá. Não sei se para quem que ele torce ou se ele só está pessimista mesmo, né? Uhum. Ele está falando que o técnico, esse técnico aí é outro que não vai durar 6 meses. Edu está falando que concorda 100% com a opinião quanto ao colegiado. Uhum. Que é isso, Flunato? Você está doido? O Elmo Santos falou aqui: eu gostaria muito de ver o Marcelo Oliveira ser campeão com o Galo, como jogador, jogou muito. Cara, você acredita que hoje eu lembrei do Marcelo Hoje Oliveira? nós falamos aqui, Hoje a né? gente falou sobre o Marcelo Oliveira, que é um cara bacana também, mais na dele, mas um cara muito bacana também. A gente estava comentando sobre Sim. o. A gente falou aqui da entrevista de sexta, Levi. Aí eu Levi. lembrei do Marcelo também, que é um cara que eu gostava bastante. Sensacional. Cara, sensacional. Deixa eu ver aqui. Aqui o Amarildo, eu já coloquei, né? O superchat. Obrigado demais, Valeu, viu? viu, Amarildo? Deus abençoe. Eduardo está falando aqui que essa rapidez na contratação deve ser devido ao monitoramento do nosso departamento de análise e desempenho quando fazem H10, a gente critica, mas que agem rápido. Quando agem rápido, precisamos elogiar também, verdade. Sim. Ah, e a Min concorda que a camisa do Egito é top Nossa, cara, queria uma demais. camisa do Egito, viu? A camisa é linda. Chá de fita cassete falou que está com medo real, não sei de quê. Não lembro mais qual é o assunto. E a Mina tá falando que a camisa de goleiro do Bento ou da seleção é um pijama, que o Bento A camisa do que é da água bonito ficou sanitária. feio. A seleção brasileira, os goleiros da seleção são tudo boa praça, boa pinta. O Vitor falou assim: eu tava esperando esse momento. Tá reparando demais no Bento. Em Amino. Estava esperando o momento, é sensacional. Ô, gente, a gente precisa terminar essa live. Tem muito Petrônio comentário. tem. Petrônio falou aqui que a SAF do Galo é diferente, os donos são atleticanos, diferente de todos os outros. É, tem uma diferença grande aí, né? Das SAFs que a gente conhece. Buenas tardes, Beethoven. Lucas Felipe falou aqui que Beethoven. Porteirinha é região de Montes Claros. É Moque, Montes Claros? Maurício Santos falou aqui: boa tarde, abraços. Cabo Verde, sul de Minas. Um Que abraço legal, para a galera cara. de Gente, vocês Cabo estão Verde. Vocês tudo são longe. Bacana demais. muito massa. Deixa eu ver aqui. Marcelo Ribeiro, seja bem-vindo. Ele falou que temos que contratar mais zagueiros, pois ele joga com 3 zagueiros. É verdade. Será que ele não vai usar o Rômulo? Vamos esperar para ver, né? É. Francisco Vitor está falando de Campos Campos Gerais, sul de Gerais. Minas. Um abraço para a galera do sul de Minas, que tem o clima mais gostoso de Minas Gerais. Augusto de Guanhães. Augusto, você Guanhães. acredita que eu tenho parentes em É Guanhães? mesmo, né? É, Guanhães, Gonzaga. Guanhães, eu acho que está perto de Gonzaga, né? Não tenho certeza, porque eu tenho muitos anos que eu fui. Não, mas tem anos com força que eu fui lá. Mas tenho parentes. Que Legal legal. demais. Um abraço para a galera de Guanhães e para os parentes da Ruth em Guanhães. Geraldo está falando aqui que o Milito vai arrasar. Legal Miguelito demais. está agradecendo.
O Geraldo se inscreveu no canal. Obrigado, obrigado, viu, Geraldo. Geraldo. Cid Clay está dando boa tarde para todo mundo aqui. Será que esse treinador vai pedir reforços? Vamos de ver, acordo né? com o Josa, ele não é de pedir reforços quando ele chega no clube. Ah, o Rosenberg está falando aqui, pelo amor de Deus, merecemos ser felizes, Galo, ajuda aí. Léo Costa falou assim, o programa mais uma vez sensacional, agora vou fazer uma salada de carne com batata, abraço. O Lucas Felipe está perguntando se você é filha do Cantini. Pô. Ah, que é isso, zoando, Lucas, né, Felipe? Ah, o Glicério está falando aqui, você só lê mensagens só de membros. Não, amigo, não, nós lemos suas mensagens todas aí para cima, só as repetidas que eu não li. Deixa eu ver aqui. O Luiz Antônio, nosso técnico Milito, deixou uma mensagem no Twitter do Galo. Opa, depois nós vamos olhar. E o Elbert, que você já citou, ele é motorista lá em Boston. Legal demais. Bom trabalho, viu? Trabalhar no volante, eu imagino que deve ser bem cansativo. Deve ser uma bosta. É, o Ricardo Corrêa está falando que o jogador do Galo tem que correr também para ajudar o treinador. Só ficar dormindo não dá. Exato. É verdade. O Samuel está falando aqui que as Samuel Rodrigues, que as características de jogo dele são 1000%. São mil vezes melhor do que do Filipão. Sim. A Lu está falando aqui, ela está preparando um fricassê e salada. Fricassê de é bom demais. É. Tudo que tem molhinho branco, creme de leite, eu gosto. Eu gosto. Ficou esquisito o que eu falei, mas vocês entenderam. O Lucas está falando, você já comentou, né? Perguntando. Não. É. A Vera está aí, ó. Eu sou mais velha que o Milito, cara. A Vera Lúcia está aí. Oi, casal lindo. Um beijo, Vera. Um beijo para você, Vera. O Cid Clay é novo aqui. Deixa seu like, se inscreva. Também. Se inscreva e volte sempre. O Elbert falou que vai voltar todo domingo. Volta sim, cara. Que é bom demais. Chegou um pé de galinha aí. Que deve ser zoeira? Deve ser zoeira. Mas, seja bem-vindo a si mesmo. Verdade, seja bem-vindo. O Eduardo, quem mais aí? O Elmo está falando para não perder tempo com o Davi, não perder tempo com o Jaci Cavalho. É. O Diogo está falando aqui, o novo treinador chegando. Vocês acham que o time vai precisar de reforços? Eu acho que o Galo precisa de um lateral direito. Cara, vamos ver. Esse lateral direito sairia da base, mas isso é só no meu sonho. Vamos esperar, mas eu acho que precisa de uma outra peça ali melhor, sim, tá? João Alves está falando que o Milito é uma aposta e nada mais. É uma aposta. É como todos os treinadores, né? Como eu citei mais cedo aqui, como o Abel Ferreira no Palmeiras foi uma aposta, né? Isso aí. Deixa eu ver aqui. O Elber está falando, depois do apito final você me fala, não sei o quê. Deve ser sobre o Jaci, né? Aham. Uhum. Jaci, nem sei como é que é o nome dele. Jaci. Sei lá também. O Elmo tá falando aqui que é fato, que você tá apresentando o futebol máximo que pode e não vai passar daquilo. Eu acho que não passa daquilo. Também acho, viu? O Galo ainda tem muito que apresentar, esse é o verdade. Ponto. Seja bem-vindo, Alan Guilherme, boa tarde. Um abraço, Alan, seja bem-vindo. Quem tá aí também? O Rafael Lafayette. Um abraço, Rafael, agora ninguém segura. Vamos rumo a Libertadores com o Gabriel Milito, muito bom nome. Também acho que é muito bom nome. Vamos ver se vai dar certo, né? O Fábio falou que tá rindo muito, que você parece com o Ziza. Que isso, gente? Vocês estão me arrebentando hoje aí. Hoje tá ruim. Hoje tá ruim pro meu lado. O Félix falou assim, acredito que Milito possa arrumar o time do Galo. Também, viu, Félix? Eu também acredito, Félix. O Elialton tá falando que precisamos de... Zagueiro. E lateral direito. Dores de Goiânias. Tá pedindo um abraço para Dores de Goiânias. Manda um abraço para mim, Dores de Goiânias, Minas Gerais, e São Sérgio Mineiro. Um abraço para a galera de Dores de Goiânias. Dores de Goiânias é um, Goiânias é outro, né? Goiânias é outro. Um beijo para sua querida mamãe aí, viu? Nós vamos combinar um dia de sair para almoçar um domingo aí, velho. Saudade também de uma resenha. Pois é, você leva ela, tira de casa, viu, Eduardo? É mais fácil ela tirar o Eduardo de casa. O Léo, seja bem-vindo! Lá ele! O que é isso, rapaz? Um abraço, Léo. Ele tá pedindo pra você fazer um fricassê aqui, ó. Nossa, aquele... Você lembra? Lembro. Quando eles vieram aqui, eu fiz um fricassê que tava bonito, viu? Cara, ficou bonito. Bom mesmo. José Valza, Ruth Cantini, são o casal Woodstock dos anos 2024. Ai, ai. Nós somos aí uns riponga. O Jaci tá falando que vamos fazer uma militância. Para o trabalho de treinador, vamos vencer o Mineiro e o Libertadores, se Deus quiser. Isso aí, Jaci.
Professor Carlos. Seja bem-vindo. Chegou no finalzinho hoje, professor. É verdade. Obrigado pela participação. Boa tarde para você também. O Lucas acha que o Cruzeiro é favorito, sim, porque o Galo ainda não ganhou deles na arena. Isso vamos aí, vencer, cara. Vamos vencer. Miguelito falou que a live foi topzera. Valeu. O professor está falando aqui que agora o Filipão já era. Jogadores com Scarpa devem jogar mais. Eu também acredito, tá? Também. José Barbosa falou que só não pode inventar. Verdade. Elialto já falou aqui que é 3-0 Cruzeiro, primeiro jogo. O Alan Guilherme, seja bem-vindo, ele falou que é novo aqui. Legal, seja muito bem-vindo mais uma vez, viu? E volte sempre. Deixa eu ver quem mais. Miguelito falando bigodão da massa, rotina da massa. O Walter está falando aqui que o Miguelito já postou um vídeo para a massa. Vamos ver agora. Deixa eu ver quem mais. Luiz Antônio, nós torcedores temos que ter paciência com o Milito. Ele vai fazer o time a voltar a jogar com raça e garra novamente. É isso aí, Luiz, concordo com você e acho que é nós, viu? Nós, e você colocou muito bem, porque eu vi muita gente falando assim, a torcida precisa, não, nós somos a torcida, nós precisamos. É. O João está falando aqui, gosto de jogadores e treinador argentino, são muito raçudo, o Galo está numa preguiça danada, pior que o João, alguns jogadores tem jogo que dá preguiça até de assistir, viu? É. Legal demais. É isso, o Elmo está falando aqui que tudo que falam do Milito é só especulação. Só saberemos durante a semana como vai ficar o Galão da Massa. Se será ou não um galo doido. É isso, galera. Isso, gente, ó, agradecer vocês, né? Tivemos uma audiência maravilhosa hoje. Né, todos aqueles que já nos acompanham sempre aí e outros que chegaram hoje, né? Nós esperamos que vocês voltem, que tenham gostado aí um pouquinho do que viram, né? E desejar uma boa semana para todo mundo. Vamos ver com a chegada do Milito agora o que vai acontecer também. Vamos ver, vamos esperar a semana aí, vamos acompanhar hoje, vamos começar a entender um pouco mais, né? O que ele pretende fazer e esperar, cara, que na próxima semana a gente faça um bom jogo e vença o primeiro jogo da final do Campeonato Mineiro. Graças a Deus, é no sábado. Pensando que o nosso foco maior é Libertadores. É claro que a gente quer ganhar o Penta Mineiro, faz parte, né, do nosso currículo aí ser o maior vencedor de Minas. Se não ganhar, a pressão aumenta um pouco, né? Mas se ganhar, eu acho que vai dar um fôlego a mais para o trabalho do Milito, que está chegando agora. Eu acho. Beleza? E assim, vamos acreditar também, né? Não tem como, tudo é aposta, vocês já disseram isso e a gente sabe, a gente entende isso também, que qualquer contratação é aposta, né, gente? Qualquer contratação é aposta. Verdade. É torcer para ele conseguir fazer o elenco comprar a ideia, torcer para fazer esse time ser um pouco mais propositivo mesmo, ser mais vertical também, né? E aí, cara, se for dessa forma, a torcida abraça mesmo e vai é todo mundo. Então é isso. Oh, obrigada a todos vocês. Oh, valeu, João. Queria o Otamendi de volta também. Isso é bom demais, Otamendi, né? Otamendi está longe do bolso do Atlético. Alan, as lives são só domingo, tá? A gente talvez vai fazer algumas outras lives aí durante a semana, porque agora vão ter mais jogos, né? Mas essa semana talvez eu participe, e a Ruth também participe do canal Arquibancada do Galo, né? Com o Julião lá, vamos ver o dia certinho. E a gente tem um grupo do WhatsApp, que o Arron colocou mais cedo para vocês aí. Quem quiser participar no nosso grupo também, né? É só pedir o link. Isso, ó. Beleza? Beijo. Grande abraço. Pra todo mundo. Deus abençoe a todos vocês. Vou ali comer uma comidinha do Cantini. Você gosta da minha comida, né? Eu gosto da sua comida. Então é isso aí. Eu gosto. Tamo junto, galera. Beijo, gente. Ó, e abraço pro Samuel que chegou aí também. Verdade. Pra galera que chegou aí, que a gente... Desculpa se a gente não leu o comentário de alguém. Exato. Então. Até mais. Abraço.